Salve, salve família! Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje quem tá aqui do meu lado, Diogo Portugal. Tudo bom, cara? E aí, cara, pô, sempre um prazer estar aqui. Obrigado por vir, cara. Hoje nós vamos conversar com ele. Esse cara é pesadíssimo, esse é brabo. É. Chamo de Maurício, chamo de, de Paulinho, chamo de quê? Fica até o Critóris. <laughs> Foi o Paulinho que agora respondendo. Agora. <laughs> Maurício Manfrini fica até o critério, irmão. É Maurício Manfrini, <laughs> né? É, não, é, mas, Paulo... Fica à vontade, eu tô acostumado. É Pode... que... ah, minha família, primeiro, boa noite a todo uh -huh. mundo aí. Obrigado pelo convite. Obrigado né? tava... por vir, cara. Diogo Portugal, prazer estar tá te revendo aí depois de tanto tempo. E... Mas, por exemplo, tem gente que me chama. Minha família me chama de Maurício. Meu nome verdadeiro, nome de nascença é Maurício Pereira Ribeiro. Nome artístico, Maurício Manfrini. E o personagem, Paulinho Gogó. Então, minha família me chama de Maurício. É, meus amigos, é, da, da classe artística, da profissão, me chamam de Manfrini, e a galera do dia a dia me chama Pô, de, de Paulinho, Paulinho cara... ou de Gogó. É, eu atendo, rua... eu atendo, me incomodo. Me Já acostumei, rua... nem percebo. Os caras devem me chamar de Paulinho. Fala, de Paulinho, gogó. fala, Gogó! E aí? Fato venério! É. Quem ainda tem dinheiro? <laughs> aí eu completo, conta história. É. O cara fica todo feliz, né? <laughs> o cara me encontra. O cara às vezes, fala assim, pô, não vou ter oportunidade nunca de ver esse cara de novo, às vezes tá num lugar, tá no aeroporto. É. Então o cara lembra do bordão e fala: "Quem não tem dinheiro?" Aí eu conto a história, o cara <laughs> pô, fica tá tudo feliz porque é uma forma de carinho, né, que a gente tem de. Pra caralho, o cara tinha com cara, né? É. Eu não me chamo Manfrini? Cara, Manfrini, meu nome é Maurício Pereira Ribeiro, então não daria para usar como nome artístico, né, se é a de convir, né? Por quê? Maurício Pereira Ribeiro? acho meio meio Cumprido e o Pereira também não combina. E, e foi assim. Eu, o primeiro trabalho que eu, que eu fiz na vida, sem saber até do que estava fazendo direito, foi um filme com abordagem evangélica, um filme para. É, para. Locadoras. E eu fazia um, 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 um líder de uma gangue de rua, né? Anjos Maus. Eu era o, o João. E não sabia de nada o produtor da, desse filme. Que nem foi lançado, que o produtor brigou com o diretor, diretor processou. Nem Caramba. foi lançado, é. Mas foi um dos primeiros passos que eu tive. E aí o produtor chegou para mim e falou: Ô, Maurício, é preciso do, de um nome, do teu nome, para colocar na ficha técnica da. Na, naquelas caixinhas, né? Da, uhum. da, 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 da fita. Eu falei, Maurício Pereira Ribeiro. Ele falou: Não, aí não dá, né, irmão? O Maurício Pereira Ribeiro não dá. E eu não entendi por que, por que, que não dá. Eu fiz a mesma pergunta e assim, Mas por que, que não dá? O que, que tem a ver? É o meu nome. Ele falou: Não, mas tem que ser um nome legal. O Maurício, até show, mas tem que, o sobrenome. Eu falei, Maurício Pereira. Ele, também não. Maurício Ribeiro. Eu falei, também não. Ele falou, também não. Eu falei, Pô, não sei, cara. falou, vai pra casa, amanhã você me traz um nome que combine com... com... É um nome artístico, né? Ele me explicou. Eu fui para casa, comecei a ver revista, jornal, procurando nomes diferentes, né? E nada combinava. Maurício Martins, Maurício Matos, Maurício não sei o quê, mas não... E aí eu tava assistindo a novela, eu tava almoçando, me preparando para ir fazer uma, uma filmagem com eles eu estava vendo a reprise, almoçando e vendo a reprise da novela Meu Bem, Meu Mal, com a Silva Pfeiffer, com o Lima Duarte, Rodri... o Fábio uma Assunção. maiores surgido. da história é, brasileira. Fábio Assunção, né? um novinho, primeira novela dele. E aí eu tô vendo o Lima Duarte, tinha acabado de ter um, um, um AVC, né? um derrame, e ele estava na cadeira de roda apertando uma bolinha fazendo fisioterapia ali, com a boca torta, entrou falecido Marcos Paulo. Entrou e o Lima Duarte falou assim, aonde o senhor pensa que vai depois daqui, senhor André Manfrini. Eu falei, caralho, Manfrini, pô, maneiro. Aí assinei Maurício Manfrini. Cara, combinou. Falei, pô, legal. Com N só, com I no final. E cheguei lá o cari. Aí pensou no nome, falei, Maurício Manfrini, Ele, pô, maneiro. Com dois Ns, não, normal. Com E ou com I no final. Falei, com I. A partir desse dia, no mesmo, assim, todo mundo me chamou de Manfrini. Ele Manfrini, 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 Manfrini. E aquilo foi se espalhando. Então foi uma coisa bem Bem direto, assim, Manfrini. Tem Caralho, Manfrini. E, e meio, meio sem é, querer também, meio né? sem querer, do nada. O bom é que te mantém anônimo cada vez que você tem que botar teu nome em alguma coisa. É, assim. é de ninguém, certa forma, sim. Ninguém nunca liga, De né? certa forma, sim. Da é. hora. O outro ali é Diogo Portugal. Né? É. Por que Portugal? Porra. É, aliás, você, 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 eu, eu acho legal Manfrini, acho o um nome forte. É. Mas eu não, não discordo que o teu nome também seria um nome legal... Porque um dos maiores comediantes de Portugal o é um nome até meio parecido, que é o Ricardo Araújo Pereira. Tem um ator né, de Portugal que é o Ricardo Pereira, mas um ator de novela, é, né? O Ricardo Araújo é aquele, aquele comediante que até já veio no Risadaria algumas vezes aqui, não sei se você lembra. É um português que é um, o cara mais fui... respeitado, é, Ricardo Araújo. É. Ele usa o nome... Ele usa nome, esse nome, nome mesmo. mesmo todo, e assim, ele é um inteiro. cara. É, mas é o nome maior, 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 é, é até o cara mesmo que me desestimulou, né? Porque eu falei, Maurício Pereira Ribeiro. Ele, não, ah. não pode ser. Aí é. ele aí me explicou, né? Tipo. Cara... Aí falou que o Léo Batista tem, tem um nome diferente, que o Lima Duarte tem outro nome também que uh -huh, não tem nada a ver. Uh -huh. Aí eu fui na dele, mas. estamos jogo... falando de o quê? Década de 90 Cara, início? isso é. foi em noventa... 91. 91. É. 91, assim. Não, minto, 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 perdão. Isso foi em 89. Caralho! 89, eu tinha 19 80. anos. Caraca! É. é, bom, então aí, né, nessa época é hoje. Hoje, com internet, ainda tem uma galera que tem que tem uns, uns Os nomes artísticos, por exemplo. Mas hoje não, hoje vai é mais natural, né? Hoje é mais natural, mas, pô, a gente então... tem, por exemplo, a GK, o nome GK, dela não exatamente. é GK, né? Mas... Talvez na época, se é. ela fosse falar isso aí, o pessoal, não, GK não vai pegar, porque é mais por causa da, da internet, é. vai mais diretão. Mas eu... eu... Passei por esse, esse momento aí, que manfrine é legal. E eu aí, já tu já é Manfrini há tempo pra caralho. Ah, desde 89. Desde 89, <laughs> malandro. Tempo pra caralho. Bom, antes da gente continuar, te falar aqui dos você patrocinadores. Você falou Diogo Portugal, você é. sabia que eu tava vendo esses é. dias que o nome do Diogo Vilela, que é ator, não é Diogo também, é um outro nome. É mesmo? Ele botou Diogo Vilela. É. É. Caralho. Eu sou o Igor é. mesmo. É, eu também. É. Eu Acabei, <laughs> acabei sendo, meu. Eu não tenho como escapar. Não tenho como botar. É... Como é que é o nome na casa de swing? É outro Não nome. tem. Até porque senão tem que esquecer a porra do nome, né? Aliás, eu tenho uma curiosidade em casa de swing, mas eu não vou sempre com medo, porque alguém vai falar, olha oh, é aí, <laughs> alguém vai reconhecer. Vontade de ah, ser. Com certeza, casa, cara. <laughs> Caralho. O que, que tua mulher acha dessa tua vontade, cara? Dica de casa. Não, o dia que eu for, a gente vai junto, pô. Vai pra, pra coisa é que é Boia. <laughs> Entendi, tá. <laughs> Boia. Caralho, essa espira aí eu não tenho, não, cara. Não, não, não. Eu acho que vai ser tipo amigo secreto. Você sempre leva um presente melhor que você ganha. <laughs> Aí não, né? deixa do jeito que tá mesmo. Bom, ó, ó, a gente é patrocinado aqui pelo Stanley's Hair Institute, que é esses caras aí, ó, que inclusive que foram que fizeram o meu cabelo. Se você um, for, for procurar no Instagram lá como é que eu era, cara, cara, é meio assustador, inclusive, tá ligado? Eu fui olhar esses dias aí e é um cara careca, assim, triste, com, com um semblante meio tá ligado cara eu tinha um, eu Pô, tinha esse um... eu tô ligado Pô, esse, um... esse assunto aí tem um cara que tá ligado você nesse você começou a assunto. falar o, o, Diogo, o Diogo o Diogo Portugal sou um começou... profissional o Diogo já, já veio fazendo transplantes <laughs> capilares desde <aí> 89 <laughs> Mas foi pra Turquia fazer, cara? Acho que o foi... nome dele virou Diogo Capilar. É. Eu... Ué, Diogo Portugal, pensei é Diogo Turquia, é. né? Porque... <laughs> o último foi pra Turquia porque os médicos que eu, eu não conhecia, uhum. o Stanley existe. Tudo. Quem sabe eles tivessem me dado uma esperança. Mas os médicos que eu consultei falaram: oh, no teu caso aí já fudeu. Tipo, não tem mais o <laughs> que fazer. E o turco tinha feito do Ed Gama, uhum. né? Que é o nosso uhum. amigo. E daí o Gambo que me colocou nessa fita, ainda rolou um permotão foi Tá bom. certo, isso aí. <laughs> Fui até a Turquia. Mas hoje você não precisa mais ir até a Turquia, cara, que dá pra é. fazer aqui no Brasil. O meu, por exemplo, eu fiz lá em Alphaville e, pô, já é uma puta ah. do Alphaville. Uma... Olha aquilo ali, cara. <laughs> tava ruim, hein? Tava, tava ah. sugado. Porra, agora você tá que é um Sansão. Porra, meu irmão, agora eu, eu falei pra ele assim, qual é? Eu quero ficar igual o Steven Seagal. Aí ele fez o desenho do Steven Seagal aqui mesmo, tá ligado? <laughs> Eu vou deixar crescer agora, mandar ele um rabo de cavalo. Ele bota uma foto desanimada. Triste demais. E a, lá, e a outra feliz. É, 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 tipo assim, numa lancha é? cheia de mulheres. É. <laughs> Não, se você tá calvo aí, se você tá, tá parecendo <laughs> umas entradas esquisitas aí e tal, tá começando a ficar esquisito. Já usou os Os... os, os os produtos, shampoo e tudo mais, e nada te ajudou, cara, porque já tá sinistro, consulta o Stanley's Hair Institute, tá bom? É, assim, cara, eles fazem aqui em São Paulo, sem sacanagem, é, em vários lugares do Brasil, na verdade. E, cara, para você ter uma ideia, é, o, o preço deles lá é metade do que estavam me cobrando lá da primeira vez que eu fui fazer um, um, uma consulta. Então, pô, os preços são bem mais baixos, assim, parcela um monte de vezes para não perder negócio. Então, você devia conhecer aí o Stanley's Hair, a gente não precisa mais sair do Brasil para resolver esse problema aí. Ó, e, e como eu disse, ó, tem clínica em todas as capitais e principais cidades do Brasil, tá bom? Então, ó, entra aqui no QR Code ou então no link que tá aqui na descrição, fica cabeludo, que, que nem eu e o, e o Diogão ali, ó. Ó, uma parada que a galera não entende, cara. É assim, você não tem esse azar, né? Você é não, cabeludo. Sou cabeludo. Porra, mas a galera não entende que, por exemplo, tu faz a parada e até. É que assim, como a gente tá aparecendo todo dia, mas assim, até ele ficar na moral demora um ano. É, porque você fica olhando meu todo irmão. dia, você fica reparando <coughs> todo dia, né? É. A galera fica me sacaneando aí, pô, não deu certo, não deu certo, mas tem que. Mas leva um tempo pra tu ficar na moral. Pô, e comparado com o que tava. Não, você tá bem pra caramba. Porra, meu irmão. Eu sou, sei terra. lá, cara, um cabelo. peruca humana que eu sou. <laughs> então é, é, aqui, ó, QR Code, o celular. Ou então aqui na, na descrição, clica lá no link lá e, e vai lá ficar cabeludo também. E esse implante não corre o risco de nascer aquele cisto sebácio que você teve? Vou te contar <laughs> essa história de novo, velho. Tu não tá ligado não, né, do cisto pilonidal que eu operei? Cispirolidal eu tive na bunda, sabe? <laughs> é, porque é na bunda, pô. É absurdo, é um pelo que cresce pra dentro. É, então, eu não desejo dele. isso pra ninguém. Agora, no meu caso, foi pior, porque eu tive há muitos anos atrás. É. E hoje a cirurgia é laser e tal. É. Ah, na minha época, não, o cara, o cara teve que abrir um buraco, que até hoje eu tenho uma cicatriz do, Eu né? também tenho. No e, Cox. Eu e também ele tem. operou com um cara especialista. É, eu vou te contar. <risos> <risos> Você diz essa lei cevada, viu o meu cofrinho? Ah, ela, ela, te... ela tava assim, John, o que, que você tem aí na tua bunda? Eu falei, puta, é um cisto que eu operei, mano. É. Não, eu vou te contar a história do meu. Depois de eu falar aqui do, do próximo patrocinador, que é a Stage, cara. A Stage é uma, é uma plataforma de ensino. É, que tu tá ligado que o, o mercado digital é gigante. Então, assim, todas as empresas, todas as marcas, todos os, todos os comércios, todo mundo tem que estar nas redes sociais, ou tem que estar na internet de certa forma aí para fazer o negócio andar melhor, né? Isso daí não é segredo para ninguém. em 2022 que o mercado digital é, uma, é um mar de oportunidades. Então, se você já tem um negócio aí, se você está procurando uma renda extra ou se está procurando aí um, um, se você quer se aprimorar também, a Stage é o lugar para você aprender e, e fazer isso da melhor maneira possível. É, eles têm lá 40 professores. Mais de 500 <laughs> professores, mais de 500 aulas e tem 60 cursos que te dão um certificado que você realmente conhece aquilo ali. Coisas como, por exemplo, negócios, como trabalhar sua marca, gerenciamento de redes sociais, tráfego pago, isso aqui é um skill que, que a galera realmente precisa ter, copywriting, que são aqueles textos lá que, que, que te ajudam a vender o teu peixe e tudo mais, e, além de todo, passo a passo para você fazer um lançamento digital de sucesso. Lá na Stage, você vai aprender tudo isso aí, além de contar com Stage Docs, que é um, uns documentários de pessoas que sabem, que já, já passaram por esse processo, vivem esse processo e contam lá a história de como é que eles obtiveram sucesso com o mercado digital, beleza? Tem também uma outra área lá que, na minha opinião, é a mais fantástica de todas, que é a Stage Jobs, que ela conecta os alunos com as oportunidades de trabalho. Então o cara aqui que tem uma oportunidade, ele já sabe mais ou menos o que. ele já sabe exatamente. O que você vai aqueles naqueles cursos ali, e ele já oferece vagas para os alunos já se conectarem ali e já ficar todo mundo feliz de uma vez só, tá bom? Inclusive, na Stage você pode é, baixar as aulas e assistir é, mesmo sem internet. Então você vai fazer uma viagem, qualquer coisa, e, e tá ativo, ou sei lá, vai ser no meio da tarde, você não vai dormir, não sei o que. Você pode usar o aplicativo da Stage, baixar as aulas e consumi-las. Durante um, um momento que você está sem internet, tá bom? E o seguinte, ó, por tempo limitado, por exemplo, não sei se semana que vem vai estar ativo ainda, mas se você usar o cupom FLOW29, você vai pagar só R$29,90 para ter acesso a todo o conteúdo da plataforma Stage, tá bom? Que se escreve S-T-A-A-G-E, tá bom? É, dá uma olhada aqui no, no, no QR Code, mira o celular aqui no QR Code, ou então aqui no link da descrição. E, cara, vai estudar, vai, vai aprimorar as suas técnicas aí. Conhecimento nunca é demais. E a Stage pode te ajudar nesse processo todo aí. Tá bom? É isso? É isso. Tá. É, tem uma figurinha, um emblema. Tem um emblema aí, né, Jean? Ó. Ah, que legal. Pô, ficou maneiro ah, isso daí, que ó. Fato um venérico. Fato venérico. <laughs> Sensacional. Legal, né? É. Quem foi? Quem foi que... Esse dizia? daí foi o, foi o Lip, Nero que fez isso daí. Valeu, Nero, Obrigado. Mas Eu não tô... é fato venérico? É ver... Ah, é fato venéreo, fato venéreo. Porra, então tu viajou aí e botou um fato venéreo. Não venérico. tem problema não, mas isso acontece sempre. É? Acontece sempre. <laughs> Sem Enérico problema nenhum. Pô, entra aí, nv99.com.br. Um é. Mas é genial o desenho dele. Não, eu, eu quero depois. Tá, não, depois não, a gente não, te manda, a gente manda. Então, ó, é, pra você resgatar e adornar o seu perfil, embelezar o seu perfil, é só entrar em nv99.com.br, resgatar e usar o código paulinho gogó. Bem simples, bem fácil, tá bom? É, só vai ficar disponível pelas próximas 24 horas e depois só vai ter acesso quem é, for lá resgatar, tá bom? Então fique esperto se fosse você ir lá de uma vez. É, você pode ir lá pela mesma plataforma, mandar uma mensagem aqui para gente também, que a gente vai ler aqui no final do programa. Pode ser um... Pede um salve aqui para os caras aqui que são foda e ou sei lá, quer falar alguma coisa, fica à vontade. É, é, nv99.com.br barra flow ou no link que está aqui fixado no chat, tá bom? É isso. Cara, é... Ô, Gogo, a gente falou tanto de peruca, de cabelo, é. de tal. Eu, eu me lembro que você fez um risorama, né? Que é o nosso festival lá. Uh -huh. Uma vez que te levei para Curitiba. Te foi, agradeço foi, sempre, foi? né? É que... Não, fiz o outro. Fiz o um no Rio e também. Depois no do Rio. Rio, foi sensacional. Mas eu me lembro que nesse de Curitiba, você, o teu personagem usava eu uma usava peruca. Usava uma peruca, cara. Em que momento que você resolveu... É, quando, eu, quando eu criei o personagem, eu trabalhava na Rádio Tupido do Rio de Janeiro. Eu fazia a patrulha da cidade. Era um programa, é um programa policial humorístico. Então, quando eu tive a ideia Caralho, do um programa policial, <laughs> policial humorístico. Humorista. Faz um sucesso estrondoso, né? Da Existe rádio. há 60, 65 anos, alguma coisa assim. Eu trabalhei 21 anos nesse programa, Rádio Tupi do Rio. E eu fazia aquelas notícias policiais, fazia as vozes, criança, velho, pai de santo, bicha, polícia, ladrão. Então, o Jorge Miguel, que é o de Guapimirim, que eu falei que tem um amigo em Guapimirim, que ele era redator da Patrulha, hoje ele trabalha comigo, escrevendo para mim no Multishow. E ele, e ele. Eu fui criando. Ele, faz, ele escrevia as notícias, né? Por exemplo, uma briga no meio da rua ali, que vai com uma, uma ocorrência policial. Na hora não tem nada de engraçado. Mas aí ele, ele fazia apuração, chegava a, né, as informações para ele, e o cara assim, ah, o cara foi preso porque deu um chute no saco do vendedor Sempre de. tem de, um bagulho escroto. Mas quando ele pegava aquilo, então ele, ele É como se a gente. Né, o stand-up pega uma coisa e conta aquilo com. Com humor, né? Então ele fazia que ele dramatizava as notícias e a gente fazia ao vivo no, no programa, né? O, o Coelho Lima, que mora em Porta Negra, que eu te uhum. falei, ele lia a notícia e a gente fazia as vozes ali, criança, velho, pai de santo, dava aquela rádio teatro ao vivo. Então foi onde eu aprendi bastante. Quando eu criei o personagem, o Paulinho Gogó. Foi para poder dar os aniversários, uma hora da tarde, que tinha o momento do carnê social da patrulha, que a gente dava os aniversários, mandava os alôs. Então eu tive a ideia de criar um personagem para fazer esse esse, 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 esse pedacinho. Né? E foi onde eu criei né, a, o carnê social do Paulinho Gogó. E aí depois eu contava uma história do personagem. Só que eu fazia só rádio. E rádio, hoje não, hoje tem câmera. Em tudo quanto é lugar, a rádio vira televisão, praticamente. Antigamente não. A única maneira que você tinha de levar a emoção para o ouvinte era através da voz, a da impostação, da colocação de voz, do tom, uhum. né, da, da velocidade, do volume de voz. E, e eu não precisava de caracterização. Quando eu fui para o Wagner Monte na CNT em, em, 90 e, em 99 eu tive que caracterizar o personagem. Só que da minha maneira. Eu fui na, na Uruguaiana ali, comprei uma peruca, comprei umas roupas, uma calça branca, um, aquela, aquele chinelo de couro, de enfiar o pé, só ir prender atrás. Relíquia isso daí. Entendeu? <laughs> Camisa, é, exatamente. É. Camisa, colorida. Então eu dei uma, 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 uma... Caracterizar no personagem do meu modo. E Caralho, que fui... foi na Urugua, cara. Fui na Uruguaiana ali. E aí, cara, eu comecei no programa do Wagner Monte, na CNT. Usava aquela peruca e usava óculos escuro. Quando eu fui para a escolinha do professor Raimundo em 2001, e aí chegaram lá, chegou, cheguei lá na, na escolinha, os figurinistas falaram, assim, a gente vai dar uma guaribada aí no teu no teu visual. Vamos tirar o óculos, que o óculos atrapalha a, a expressão, né? o olhar diz muito para quem está fazendo humor. Vamos tirar o óculos, abolir o óculos, vamos dar uma guaribada na roupa, escolher combinações de roupas, de cores né? com os outros personagens para não ficar a cor repetida. Então, a, a, a roupa não era nem do jeito que é hoje, não. Não era vermelho? Não, era uma calça meio bege, com uma camisa. Era uma calça meio gelo, com uma camisa meio bege e um colete azul turquesa, um sapato azul turquesa. Quando eu comecei a fazer show em circo com o personagem, e aí é que eu fui mudando, fui fazendo. Né? Mas já tinha aquele segmento deles, eu tinha aquela ideia deles, e aí é o personagem que é até hoje. Comecei fazendo circo com peruca, só que já tava na praça tô pulando aqui pra gente chegar na, na, na acho, parte né? da peruca é. já tava na praça quando eu entrei pra praça em 2004, o Carlos Alberto me ligou falou, pô, eu queria te sugerir uma coisa, o personagem é teu, mas se não tiver problema, queria... será que dá para diminuir um pouco a peruca? Eu falei, claro que dá né? que era muito grandona, então quando eu me movimentava aqueles cachos saíam de, de de ordem, ficava meio, né meio zoado, aí diminuiu a peruca ficou legal Teve o aniversário de 30 anos do SBT no hotel Jequitimá. Então fomos eu, Frota e Marley Cevada. Frota tinha o, o negócio do Batman Hobbit que ele fazia na aquele praça. Aquele lá no Guarujá? É, é. Pô, é. fudido esse hotel. É, fudido. E aí, cara, o Carlos Alberto falou assim, ó. Então você vai me contar duas histórias, a Marley vai contar, né? Fazer o lance dela, e o Frota vai fazer aquele com o Tuca, filho do Saulo. Uhum. Eu fui. Aí me perguntaram você precisa de quê? Eu falei, preciso do figurino e da peruca. Não esquece a peruca, a peruca é um outro departamento, era um outro departamento dentro do SBT só de peruca. Cheguei, saí do Rio de Janeiro, fui para Santos, cara, fui para Guarujá. Cheguei lá, tudo tranquilo, troquei a roupa, falei, eu nunca coloco a peruca na hora, antes, né? Eu coloco na hora para entrar. Cara, o Carlos Alberto já estava com a Marley, eu ia entrar depois da Marley. E aí, cara, foi Cadê a peruca? Ah, tá ali junto com as outras. Cheguei lá, a peruca não tava. Eu falei, cara, a peruca não tá aqui, não. E, cara, então esqueceram. E aí? Você está acostumado a fazer durante anos com a peruca? Como é que você faz o personagem sem a peruca? Virou uma bengala, aquilo, né? E eu falei, cara, e agora? tava o cabelo desse tamanho, mais ou menos, que tá o meu. Eu baguncei meu cabelo assim e entrei. Aí fui no improviso, né? Bate palma aqui comigo, é só vitória. Quem não tem dinheiro, conta história. Grande Casalberto, beleza. Pra comemorar o aniversário de 30 anos do SBT, fui no Jaça, cortei meu cabelo. Ah, <risos> Boa! <risos> meu cabelo tava muito oleoso, tava tão oleoso que até meu piolho tava morrendo com colesterol alto. Pá, ele, pá, não sei o quê. Pá. E aí entrei na história, né? fiz o que tinha que fazer. Cara, saí, ninguém falou assim, pô, esqueci o peruca. Carlos Alberto também não, não falou. Falei, opa. Maravilha. E eu cheguei para ele e falou: o caso em sem peruca, improvisei ali, porque esqueceram. Não, ficou melhor assim, ficou mais limpo. E aí foi ali que eu parei de usar a peruca, <laughs> cara. Por que acidente. Legal, cara. É, é. E o personagem. A gente vai mudando, né? O personagem vai mudando com a gente, né? Eu lembro que o Zé Bonitinho tive a honra de trabalhar com o Zé Bonitinho, que tive a honra de trabalhar com tanta gente. É. É, com o Zé Bonitinho Jorge Louredo, que ele falava: o Zé Bonitinho no começo. Era o pegador, era o cara que beijava, que pegava todas as mulheres. Aí ele foi envelhecendo. É, muito é aquele tupete, né, perigote? Então, é... Garotas do meu Brasil, varolinha. É. Então ele falou: com o tempo a gente vai envelhecendo, o personagem vai envelhecendo junto com a gente. Tanto é que no final ele já. Ah, estou cansado, porque já beijei 999 bocas. e ele já não pegava mais ninguém. Era o cara que só contava que pegava. Então o personagem vai mudando com a gente também, né? Então o, o, o Elvisley. Daí é. vir mudando contigo, né? Uhum. Por exemplo, antes não tinha Esse cabelo, que agora faz. Ele é um bonezinho, né? Sim, sim. Tô... Ele era um bonezinho meio da vila, é um personagem da periferia de Curitiba, né? Exatamente. falou, cara, presta é. atenção. O piá. Um... É, o André Piá. Eu, polenta, batata, tched, caganeiro, furão, chupeta, o porvo, o peito de pó e sem sintoma. <laughs> tá certo, tá certo. Pô, mas tu, tá, tu contou um pouco aí da, da, do, de como a tua carreira. Deu, se deu desenvolveu, uma, deu uma um... resumida. Mas assim, é, o salto da. da da Rádio Tupi, que era um programa policial humorístico, pro Wagner Moura. Wagner, Wagner Monte. Wagner Monte. Wagner Moura, outro cara. <laughs> é, pro Wagner Monte, é, não é um salto assim muito absurdo. Assim, é, mais ou menos, continua mais ou menos a mesma pegada, não sim, é? Sim, sim. Mas aí, quem foi que te descobriu para levar para a escolinha, que aí, mudou, aí virou só humor? Cara, assim, eu sempre criei né, as minhas oportunidades, sempre corri muito atrás de, de fazer o que eu faço hoje, né? Então, eu fui inventando as coisas, fui criando as, as situações. E, na verdade, eu queria ter sido jogador de futebol. E é aí, mesmo? Um, um problema de joelho, né? Eu operei o joelho. Enfim, tu tentou? Tentei. Já tentei Fez no, peneira. Em bota redonda lá no Raulino de Oliveira. É, é mesmo? É, fiz teste no Flamengo. Caralho. teu problema no joelho surgiu com, com que idade? Não, lá para os 18 anos. É? 18 anos. Aí, Mas aí, aí eu subiu. já estava já tava envolvendo, já estava fazendo música, para teatro já, entendeu? E aí eu, eu percebi que... Essa não... música do Paulinho Gogó, inclusive, é tua. As músicas dos personagens da praça também. Que legal. É, as, as do Paulinho Gogó. Eu, eu comecei a fazer as músicas da praça do Paulinho Gogó, as minhas. Bate palma aqui comigo, é só vitória. Quem não tem dinheiro, quanto história. Se liga em mim que comigo o negócio é sério. Tudo que eu falo é fato venéreo. Uh -huh. é, hoje seria fato venérico, né? É... é... <laughs> Eu tô contando história e não dou ponto sem nó. Quem é que faz a alegria do povo? É o Paulinho Gogó. A da Marlei Cevada é minha. Sou a Nina, bonitinha, eu pergunto pra valer. Fique atento, tio Carlos, com o que eu vou dizer? Nada a ver. Do deputado João Plenário também, eu compus, né? Tu fez pós-novela também Eu da, do, fiz pra do da trilha SBT, sonora. Né? Tem um montão de trilha sonora lá da, do SBT. Chiquititas, Carrossel, Cúmplice de um Resgate, é... É, Carinha de anjo e tem uma outra lá que eu não me, eu não me lembro o nome agora. Do trilhas, Céu, trilhas, que é, do trilhas, Carro trilhas Céu. incidentais. Tá. Trilhas é, romântica, aventura. Tá. Então a cena romântica aqui tem aquela trilha em romântica. Tá? Ah, a gente está fazendo um negócio correndo aqui tem que sair correndo. Aquela trilha de, de, né? de, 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 de aventura, de suspense, de terror. Tem um monte. O que, que veio primeiro, cara, ser, ser comediante ou, ou a música? Vem meio que paralelamente, né? É. Eu, eu, eu a gente já fazia humor, deve ter sido contigo assim também, no colégio, brincando, só que eu não sabia que era profissão. E quando eu não Tu pude era o piadista mais, da turma, é, ficava de, de, de brincadeira lá atrás, no, no, no fundão. Mas eu, eu sempre prestei atenção, sempre fui bom aluno. Então Todo eu fazia, mundo isso, eu fazia, cara. mas fui eu sempre fazia bagunça quando tava tudo dominado, entendeu? É. Opa, tá, a matéria tá dominada, então eu ficava ali brincando. Mas eu não sabia que isso era uma profissão, nem que poderia virar uma profissão. Quando eu não pude mais seguir, a, né? Tentar ser jogador de futebol, eu, eu eu sempre quis ser algo diferente. Eu já fui office boy, igual você foi, né? Fui das casas pernambucanas no Rio de Janeiro, ali na Rua Dom Gerardo, na Praça Mauá, até os 18 anos. Eu já fui, trabalhei na Petrobras, auxiliar de escritório, já fui vendedor de tecido na Casa Leotex. Tem então, um negócio engraçado do filme do Golgó do Paulinho que eu vou te falar é. daqui a pouco, com Casa Leotex. Como é que a vida dá umas. Revira a volta, assim, a vida prega umas surpresas agradáveis pra gente, sensacional. E aí, cara, eu eu eu, eu, eu comecei a tocar violão. E tem um, umas passagens legais que eu tava aprendendo a tocar violão, meu pai pedreiro, meu pai vendedor de panela, acordava cedo no outro dia, eu ficava tentando tocar violão ali aprendendo no pé da cama dele, e ele ficava puto da vida, seu Lúcio, meu pai, 94 anos hoje, cheio de saúde, Só apaixonado pelo meu pai. Caralho, 94 anos. Lúcido, né? O nome dele é Lúcio, mas é Lúcido. Ele mora contigo? Mora com minha irmã. Com minha irmã. E, e fica direto lá no sítio comigo também. Então eu, eu, eu comecei a, a pensar na possibilidade de, de, de fazer alguma coisa que eu pudesse me destacar. Né? Alguma coisa que pudesse me, mudar a minha história. Mas de não vida. tinha nenhum artista na tua família? Cara, só um tio emprestado que tocava saxofone. Tio Felinho. Fora isso, nada. Né? hoje Entendi. já tem mais algumas pessoas que já seguiram outros caminhos o que também que tu da área que nessa época aí cara da tua família tá maluco tá maluco vai procurar um trabalho né tinha um tio meu seu Fidelis cara de Fidelis que ele era muito rústico muito ogro né cara e ele ele não entendia isso de eu fazer teatro ele ficava vai trabalhar ele ficava uh -huh. tentando arrumar emprego para mim em oficina mecânica eu ficava né desviando dele mas isso porque ele gostava muito de mim Ele tinha um carinho muito grande ele não entendia negócio de teatro e aí, eu, eu seguindo ali em frente, e minha irmã também tinha uma preocupação comigo, a Maria Lúcia, falava: olha, você vai fazer 30 anos. Ela trabalhava nas casas da Leotex, onde eu vim trabalhar depois. Você vai trabalhar, você vai fazer 30 anos, você não vai ter dinheiro para constituir família, a vida passa rápido, mas eu tinha aquela perseverança, acreditava que ia conseguir, e graças a Deus eu consegui. A, a tua formação musical, você, você lê música Partitura não? não, só eu tenho é uma, musical, eu tenho uma você, musicalidade muito grande. Você eu, eu, é o eu, eu, músico de ouvido. É, eu tenho o Nilo Pinta que trabalha comigo que faz os arranjos, é um arranjador, arranjador maravilhoso. Ele é músico Porque, mesmo. E quando você fala de jingles, de, de, de vinhetas tal, é uma coisa de criação. Eu faço a cabelo. melodia. Mas quando você fala de, você falou que você, porra, trilhas incidentais tal, é. isso daí já é um troço do trilheiro mesmo, né? Não, do mas músico. por exemplo assim, como eu tenho uma musicalidade ah. legal, não sei se é maravilhosa, mas é legal que dá para fazer às vezes me, me ocorre uma uma melodiazinha assim, tipo de, de de humor eu pego no WhatsApp Nilo faz um arranjo para essa para essa melodia para essa ideia de minha de... e como ele já tem uma ele trabalhou na rádio Tupi comigo, como ele tem uma uma uma, uma, um sincronismo muito legal, um entendimento muito grande comigo. Meu amigo particular, ele pega e manda, bicho, com um arranjo todo do jeito que foi. Entendeu? Você entrega um Fusca e é, ele é, manda uma BMW. Exatamente, Pô, exatamente, legal. cara. Então aí eu fiz, deve ter umas 300 trilhas no SBT nas novelas. E, e Porra. nessa. Caralho. Caralho. E, e, e em algum momento, é, você, que vocês falaram, né, tem essas cobranças de família e tal, e, em algum momento você teve uma banda, sem assim, que você quis fazer. Tive banda, musical? cara. Eu, t... é. Ó, eu sou muito fã do Nenhum de Nós. Nenhum ah. de nós, o. O, né? o tempo passa e nem tudo fica. A obra inteira de uma vida, Camila. Oh. Ah. Então, sou muito fã deles, sempre fui, uns e outros, engenheiro do Havaí, essa galera toda. Ah. E eu resolvi montar uma banda, eu comecei Só a estudar. Eu comecei a estudar, eu comecei. Não, Uns e outros era daí ah, do é, governador. É, é, eu comecei a estudar é. música na escola de música Vila Lobos e não dei, dei Lobos. A do Tony Platão era meio nessa linha. Eu conheço do... o Tony, Tony Platão, Platão, era na época do Ogeriza Sim, Pô. é marido da, é, exatamente. da coreógrafa. E eu resolvi montar uma banda de rock, cara, para fazer, fazer vocal e tocar guitarra base. E eu, eu queria um nome no mesmo segmento de nenhum de nós, uns e outros, né? E. E aí eu tive a ideia de botar, botar o nome de Todos Iguais, principalmente porque eram todos muito diferentes, não tinha semelhança nenhuma. E fiquei um bom tempo com essa banda de rock Todos Iguais, mas depois todos segui o meu iguais. caminho, né? Uhum. Esse, o, o, os parceiros de banda tu tá achou tudo no Vila Lobos? Não, só o Alexandre que começou a estudar lá também, e o Flávio e o Wellington não, eram de outro, de outro local. Mas eu, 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 eu tive esse, esse começo, né? E aí, musicalidade, comecei a fazer as trilhas, dingos aí na praça de Tupi, as vinhetas da Rádio Tupi. E eu fui seguindo por esse caminho. E aí, Praça é Nossa, antes escolhendo o professor Raimundo. Então, cara, é um é, uma é, uma bom galinha, nome para banda de japonês, né? Todos, todos é, iguais. Todos iguais, todos iguais. É. Eu, eu falei isso para o Teddy Correia lá do, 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 do Nenhum de Nós, contei essa história para ele. Pra ah, falar, é? Pô. Você mas... é, é, é te perguntado, eu não lembro se tu me respondeu porque a gente acabou indo longe. É... sobre como é que foi o, o, o patuí da do, do Wagner Monte para não. Pra, a minha ida para a Rádio Tupi foi o seguinte: eu morava com meu pai, meu pai pedreiro, a gente morava a subida do morro ali em São João de Meriti, na Venda Velha, era a segunda casa. Cara, e aquela dificuldade, aquele desespero para dinheiro, muita dificuldade financeira. Antes disso teve o tal do filme. Não, tour. o filme veio, de, veio, veio depois disso aí. Então tá falando de uma época que tinha uns 17, 18. 17, 18 anos. Tá. Surgiu o lance do filme, né? Com abordagem evangélica que não rolou. E aí eu eu, eu comecei a fazer teatro e fui... Aí me sindicalizei, consegui o, o, o registro provisório. Que é a pior coisa que tem... É você conseguir o registro provisório do Sindicato dos Artistas. Porque aí você tem. Um, não sei se está assim ainda hoje. Você tem um ano para conseguir um contrato profissional. Então, quer dizer, o que você demorou para conseguir o provisório, quando você consegue o provisório, aí, aí, tu tem, aí que, tem que correr. conseguir o profissional, né? Eu, eu, não, isso tem a ver com o DRT? DRT. DRT é, DRT? é, DRT é Delego, Delegacia Regional do Trabalho. Mas com a DRT você consegue se. se é, aliás, com o, o Sindicato dos Artistas é que eles te dão autorização para o DRT. E aí você tem que conseguir um profissional, senão o seu registro não, não fica definitivo nunca. Aí tu vai ter que fazer uma escola profissionalizante para poder você perde muito mais tempo. Uhum. Eu tenho um DRT, eu achava que era difícil tipo, isso, tá feito. Não, mas tua carteira tá, tá, tá carimbada no Ministério é, do no Trabalho? Eu tive que fazer uma cena, era um negócio assim, ah, tinha então. uma bancada de. Ah, é então uma bancada avali, avaliadora, um negócio assim. E eu, cara, eu fui para correr atrás disso. Aí fui fazendo peças infantis, fazendo um montão de coisa, para juntar material para entregar no Sindicato dos Artistas, para eles avaliarem a bancada, né, na época era uma, uma pasta, um portfólio. E aí me deram o DRT. Eu fui no Sindicato, fui no Ministério do Trabalho, carimbaram minha carteira, né, profissão, ator. E aí o bicho pegou, cara, e falei, e agora? Porque era, era provisório, né? E eu lembro que eu fazendo teatro, eu cheguei numa. Olha como é que é engraçado. Eu, che... eu tinha um amigo, tem um amigo que eu não vejo há bastante tempo, mas é o Gelson, tocava cavaquinho, ele tinha um trailer. Na Venda Velha. Então, ele ficava aberto até 4 horas da manhã. Eu chegava da, da correria, eu ficava ali conversando com ele no trailer, comia um hambúrguer e coisa e tal. eu ficava brincando com ele de imitar o Saulo Laranjeira, cara. O deputado João Plenário Caraca. da Praça é nosso. Porque ele adorava Caraca. o Saulo Laranjeira. Eu ficava, no pode, não Porque tu é a topeira que tu é. Ah, E ele... Morre. Não sei se eu imitava dele, de mas ele morria de rir. E teve um dia que eu cheguei, eu senti uma dor no, no, no tendão de Aquiles. Eu Falei, cara, já estou com uma dor no tendão de Aquiles. Vou pra casa. Quando eu cheguei em casa, meu tornozelo tava muito inchado. Fui no médico do Sindicato dos Artistas no outro dia, que já tinha direito a médico, e falou: Você tá com o princípio de Elisipela? falei: Como é que é? é que ele... fica a perna toda inchada. Ele falou: Não, princípio, você tá com uma tendinite muito forte, uma bactéria no tendão de Aquiles. Você tem que curar isso, senão você pode se prejudicar. De passar três Benzetacil, cara. Nossa. E aí eu não sabia que era Benzetacil, né, irmão? Na época, fui tomar. Eu quase morri, é. cara. Porque me mandaram tomar no um braço. no mesmo dia, né? Não, dia sim, dia não. Mas nisso eu tive que ficar de repouso com o pé pra cima em casa, e eu fiquei ali com o teclado, fiquei com o violão, fazendo umas musiquinhas, né? Eu tinha 19 anos, isso já. E aí eu ouvi, ouvindo o rádio, eu ouvi a patrulha da cidade, aquelas vozes, criança, velho, pai de santo, puli... eu falei: "Porra, isso aqui é um programa de rádio, Rádio Tupi, cara. Meu pai ouvia isso quando eu era criança. Porra, eu vou procurar emprego nessa, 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 rádio". E eu fui, melhorei, fui para Rádio Tupi. Eu cheguei lá, tudo vai se encaixando, cara. Eu cheguei lá, não sei como é que eu consegui subir na rádio que é cheio de segurança era um programa policial humorístico né, mas que fazia denúncias não sei como é que eu consegui subir sei que daqui a pouco eu estava lá em cima no oitavo andar e o cara falou assim não eu quero falar quer falar com quem falar que falar com o GG apresentador grande saudoso GG ele falou assim, ah, o GG está é, acabando o programa, mas fica aqui, quando ele acaba o programa, ele sai para fazer xixi, que ele toma remédio muito forte, então ele vai falar contigo. Então, quando acabou o programa, ele passou, eu falei, seu GG", ele falou, um instantinho só, que eu vou no banheiro. Quando ele foi, ele falou, falou assim, o que, que foi? Eu falei, eu sou ator profissional, estou vindo aqui para pedir uma oportunidade aqui na rádio. Ele falou, meu filho, é, volta aqui amanhã e conversa com o Coelho Lima, porque esse rapaz, aí o rapaz estava entrando no elevador, assim, esse rapaz que está aqui, ó, ele está saindo da rádio. Porque ele faz dublagem e não está conseguindo conciliar os Caralho, horários. Caralho, tu falou que era... perfeito. Foi, não, assim, não sai ninguém. Eu fiquei 21 anos. Não é uma coisa que sai e entra uhum. sai. Entra. Eu fiquei 21 anos. Eu fui exatamente naquele dia. E é o filho do Mário Tupinambá, que fazia a escolinha do professor Raimundo. Sim, Homem, Tupinambá. seu menino, venha! Uhum. Camarão é a mãe! Camarão é a mãe. Era o filho dele, cara, que era dublador, o dublador do Saiu. Eu fui no outro dia, conversei com o Coelho... Aí falei assim, Pô, mas amanhã, amanhã é 7 de setembro, tem... A rádio funciona? Meu filho, se tu quer aprender, quer trabalhar em rádio, já esquece feriado. Rádio não tem feriado, não tem nada. É igual a internet. Trabalho, tá exatamente. Internet, é. Quantas vezes você gravou aqui no feriado? É? Enfim e aí eu comecei esse processo todo eu fui no dia certo fiquei um mês fazendo teste e aí a vida foi caminhando fui contratado pela rádio finalmente e aí conheci o Tutuca que morou lá no Jacaré conheci, uhum. né morou foi um comediante Tutuca sim boa! Só secretária ela me desse bola foi o primeiro cara assim que me esticou a mão e me orientou e foi me ajudando me levou para trabalhar com ele e aí eu comecei a evoluir na profissão cara aí depois fui pro Wagner Montes e daí para a escolinha? A minha ida para o Wagner Montes, a caracterização é que me ajudou no processo da escolinha do professor Raimundo. Luiz Penido, narrador esportivo, Washington né? Rodrigues, uhum. comentarista esportivo da Rádio Tupi, na época o Washington Rodrigues era da Rádio Globo, foi para a Rádio Tupi e, e começaram a conversar comigo. Eu comecei a fazer humor no esporte da Rádio Tupi, com o Luiz Penido. E um dia eu cheguei. Eu já fazia o personagem na, no, no Wagner Montes. O Luiz Penido deixou um bilhete assim em cima da minha mesa na, na produção da patrulha. Manfrini, entrar em contato com o Chico Anísio. Eu falei, Chico, Eita porra. Anísio. eu falei, como assim? Eu Direto com o homem. É, esperei o Penido chegar. Eu falei, Penido, o que, que é que aquele Você ligou? Eu falei, não, ele não sou amigo do Chico, cara. E o Chico já foi comentarista esportivo aqui na Rádio Tupi. Liga para ele que eu falei com ele sobre você, que você trabalha aqui na rádio, né? Que você é criativo, você faz um montão de vozes, né? E coisa e tal. Ele pediu pra você ligar para ele. Eu liguei atender o um assessor dele, seu Wilson, já falecido. falou dá um pulinho aqui <coughs> na, na, na usina, ali na Herbert Richards, que era uma dubladora que lá também a Globo a, a usava os estúdios, né, para gravar a escolinha. E tu morava aí em São João? Eu morava em São João de, de Miritinha, na Longe venda pra velha. Caralho. Longe pra cacete. Irmão. E na época não tinha linha vermelha. Era só caralho. trem ou Avenida Brasil. Então você saía. Você tinha fuso horário de São João de Miriti para o da cidade. É, é isso aí. É, na e usina, é, tinha que chegar ali na zona norte de São Espenha, puto, subir subi... a, a, e ir embora. É, ir embora. É. E aí foi aí que começou também o processo na Escolinha. O Chico me recebeu. Aí demorei um certo tempo para entrar na Escolinha também, que a Escolinha saiu do ar. E vai, e volta, o personagem vai, vai avalia o personagem, vê. Então, tudo foi um processo meio que... E demorou esse processo? Um ano, um ano e pouco. Caralho. E durante esse tempo, tu estava ainda no Wagner Montes. No Wagner -Montes. E foi onde, onde pegaram as imagens do Wagner Remonte pra dar uma guaribada no personagem. Aí, aí beleza. Aí, no fim das contas, deu certo o lance do projeto da escolinha do professor Raimundo. Tu entrou em mil... 2004. 2001. 2001. Eu fiz a última edição da escolinha do professor Raimundo. É. 2004 foi quando tu vai pra, pra, pra... 2000, pra Praça é nova, Nossa, praça. eu já fiquei 17 anos. Aí, 2000, tu ficou, aí ficou até acabar de novo, não é? O, o, a escolinha. Fiquei um ano. O até Tom acabar. já não tava mais. O Tom tava. Tava ainda? O Tom, nessa da Capitinga, o Pedro Bismarck, é um cara também. Legal, que, sensacional. Importantíssimo eu trabalhei com ele no Zorra. É? O Pedro, né? Querido demais. É, é, é impressionante, né? Demais. O Pedro é um negócio, é. o Pedro Bismarck, nessa da Capitinga. É. é um negócio assim absurdo. A minha vida profissional se divide antes e depois do nessa é. da Capitinga. No Zorra. É onde tinha buraco, é. ele falou aqui, eu caí em um buraco, é. ali, eu caí no penhasco aqui tem é. aqui a estrada, aqui o tá o com barro, é. aqui tem cascalho, vai devagar. Aqui, então eu deixei de cair no monte de armadilha, no monte de buraco, porque ele me orientou bastante, é um oh. cara sensacional. Não só comigo, com Uma mentoria com dessa também vale ouro, né? Ele, não, eu, eu, eu ia pro sítio dele, em Juiz de Fora, quando a escolinha saiu do ar, eu fiquei três dias sem chão, entendeu? Que era tudo que eu queria. eu fiquei três dias mauzão, assim, porque minha filha tinha acabado de nascer, minha primeira filha, e eu fiquei meio tristão, assim mesmo, né? Porra, caramba, você tava embalando já, cara. Cortar as asas assim. Aí ele me ligou, cara. Ô Manfrini, E aí, você tá bom? <laughs> ele fala assim, né? E aí, você tá? Ô Manfrini, você tá bom? Eu falei, tudo bom, Pedro. Ele falou assim: ah, como é que tá essa cabeça aí? Eu falei, ah, tô meio chateado. Fica assim, não. O cara me levantou assim, em dois minutos. Em dois minutos ele virou minha chave, cara. Fica assim, não, bobo. Daqui a. 50 anos, quando colocar lá alunos que fizeram parte da escolinha do professor Raimundo, vai estar tá lá, Paulinho Gogó. Então tu já faz parte da história do humor brasileiro, cara. E daí para frente vai acontecer um montão de coisa na tua vida. Em dois minutos, o cara me levantou de uma tal maneira, aí falou vem aqui pro sítio, aí eu fui lá pro sítio Ia lá pro sítio dele ficava até 5 horas da manhã, na mesona assim, ele comendo asinha de frango, ele gosta de asinha de frango, e ele me orientando aí ah, isso isso, isso, calma, tem que ter paciência, as coisas não acontecem. Foi ele Demora que te pra influenciou outra. a gostar de sítio, porque você é um cara que Foi falou... também, também, é. também, mas o sítio, mas eu, eu comprei por causa do meu pai. Meu pai uhum. foi criado em Taperuna. Interior do Rio de Janeiro. o cara e... é da roça, irmão. Eu sou é da, da roça, roça mesmo. Roça. Cavalos eu falou que não, eu só casa nasci em Laranjeiras, mas é. eu sou na... criado na roça. É que nem eu nasci na Praia do Flamengo, mas isso aí, não, quer dizer porra não quer dizer porra nenhuma. nenhuma. <laughs> é, e aí, meu pai, o sonho do meu pai era voltar a viver no habitat dele, né? Bicho, cavalo, porco, nem tanto. Meu pai não gostava muito de porco, não, para criar. A galinha. E aí eu comprei um sítio. Eu não podia comprar um sítio muito longo, eu ia comprar muito longe, eu ia comprar do lado do sítio do. Do, do, do Pedro perto, ele me indicou esse sítio. Eu falei, Pedro, meu pai vai ficar aqui, meu pai na época tinha, né, tinha 80 anos, 75 anos, certo? muito longe para o passou mal. Como muito é que longe. eu venho do Rio de Janeiro é, para né? cá? Tinha que comprar mais próximo. Aí comprei em Campo Alegre, ali pegando a via adulta, perto do parque industrial e fui montando o sítio do meu pai. A primeira coisa que eu fiz um galinheiro gigante, comprei 200 pintinhos, aquelas galinhas ródicas de pintinho, coloquei lá para criar. Fiz um lago, coloquei umas, umas tilápia coloquei né, um, uns peixes. Aí meu pai já deu aquela. Levei lá, dei de presente para ele, não tinha nada, só tinha mesmo a, a terra e, o, e, a, e os bichos que eu fui colocando. Aí ganhei um pônei. Né? Que massa. É, Aí botei o pônei, aí comprei cavalo cavalo, cavalo. cavalo pra ter no sítio, não é cavalo de raça. Cavalo... Quem ganha um pônei. Ah, Magare... ganhou um pônei? Não, eu Eu fui fazer um show em São João da Boa Vista. E aí. A gente pagou com pônei? Não, mas eu... eu ganhei um. Pônei. Não, não, mas eu ganhei um pone. <laughs> não foi, não. Eu ganhei um pônei. Sabe aonde? O, a, é. Teatro de São João da Boa Vista, já deve ter feito show lá. É. Um cara chegou, conhece o Paulo Pioli. Sim. Nosso grande Paulo é, né, grande Pioli, grande, grande colega Paulo Pioli. É, colega, Paulo Pioli mais, é. né, meu irmãozão mais. Poste de Caldas. É. Posse de Caldas. O Cirto. Cirto conhecia o Paulo Pioli. Que o Paulo Pioli falou: o Manfrino comprou um sítio. O Cirto falou para o filho dele que tinha um aras. Ô, Manfrini, o Paulinho Gogol comprou um sítio pra dar de presente pro pai dele. Aí o filho dele falou assim: então vou dar um presente pra ele quando ele vier aqui. <laughs> Ai, aí o um pônei. Cara. Cheguei no final do show, o cara falou: ó, oh, tem um pônei pra te dar de presente. Falei, Pô, que maravilha. É, é que se eu ganhar um, um pônei. Um Eu tô fudido, eu tô não, não, no Google. E aí, <laughs> irmão? Ah, tudo bem, mas eu tinha um sítio. falei: porra, Pô, o pônei é, tá no é, sítio, é, é. tá? Mas eu esqueci que eu sou do Rio de Janeiro. É, pois é. E eu como fui pra levar casa, eu falei: cara, e como é que eu vou buscar esse pônei, irmão? Então um pônei hoje em dia deve valer, vamos lá. Para lá, nem para lá, nem para cá. Uns 5 mil você compra um pone. Se eu tivesse comprado o pone no Rio de Janeiro, é. mas, cara, eu merda, não podia né? cometer né uma indelicadeza, um carinho Nossa. muito grande do cara. Falei, eu tenho que buscar o pone. De... Aí eu tive que alugar a carrocinha, aquela carroça de cavalo, né? para poder que é caro para caramba, é pesada para caramba. Uhum. Uh, é... O David, que trabalha comigo, foi. Né? No, no, um Tigo, um, aquele carro Tigo. Tô ligado. Que ele não anda nem sozinho. O Tigo não anda direito nem sozinho. Aí teve que botar a carrocinha vazia, <laughs> o dobro do peso do Tigo. Eles saiu do Rio de Janeiro, chegaram em Poço de Cal. O de Cal demoraram 22 horas. <laughs> que o Tigo não andava por causa do peso. <laughs> e o Tigo é gás. Aí chegaram lá, só que eles calcularam de chegar durante o dia ainda. Chegaram lá, o, o, o Aras já tinha fechado. Chegaram tipo assim, 10 horas da noite. Tiveram que dormir em frente ao Aras. Abriu 7 horas da manhã, e aí o rapaz que foi ainda o comprou uma tava... égua. Ainda comprou uma égua para trazer junto. Então, quer dizer, o carro foi sozinho, pesado, voltou com o pônei e com uma égua junto. Cara, demoraram quase um dia inteiro para chegar no Rio de Janeiro. Mas eu le consegui levar o pônei e, pô, um puta presente, né, cara? O pônei cara, já tava falando, Deus do cara... Não, não, ele O oh, tava grande. Irmão, o cara falou para ele assim, ó. Ô, oh, David, o cara falou assim, David, ó, presta atenção. David. De três em três horas, vocês têm que parar e tirar o pônei e a égua para eles darem uma esticada, porque senão atrofia. O David falou: meu irmão, eu já demorei 22 horas para chegar aqui, você acha que eu vou parando de três em três horas, fica meia hora? Que se foda o pônei, que se foda a égua. Ele falou: quando pegava aquela descida da Serra da Mantiqueira, descia da carrocinha, meu irmão. Aí ele falou que chegou Tem no Rio o de Janeiro... Pônei atrofiado chegou no Rio mais. de Janeiro, aquela divisão da, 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 da carrocinha que tinha um pônei. Meu irmão, o pônei tava no lugar da Ego, a Ego tava no lugar do pônei. Quando eles chegaram aqui, tiraram o pônei, meu irmão. Saiu a Ego e o pônei assim, ó. Eita. Alongando. Cara, o pônei tava todo atrofiado, tadinho. Tá? Porque ele falou, sem te parar, cara, não vai chegar nunca. E o pônei tá lá comigo até hoje. O pônei tá lá. Aí eu ganhei uma... Aí, aí... O que vale da gente ficar velho é o quê? A experiência. É... Eu fui fazer um show em Jacareí, se eu não me engano. Chegou um cara e <laughs> Teodato o nome dele, Teodato. data. Pô, eu sou médico, cara. Eu queria te dar um presente. Aí Lá já... vem. Você não mora no sítio? Eu falei mora. Pô, quero te dar um presente. Era cirurgia de... <laughs> que banidel? Não, ele fazia cirurgia de joelho, inclusive, né? Aí ele falou que era te dar um presente. Eu falei pô, maior prazer, obrigado. Aí ficou te dar uma égua. Um filhote de égua. Eu falei, cara, eu aceito, eu moro num sítio, mas como é que eu vou levar essa égua? Eu falei, não, eu tenho. Já tava escaldado. É, é, escaldado. É. escaldado é. Né? Aí eu falei, não, eu tenho, eu tenho a carrocinha, eu tenho, eu mesmo vou levar. Ele foi, jacarei, foi lá e foi, levou Isso. uma égua pra mim, uma égua manga larga, baronesa. Eita, O nome dela é Baronesa. Mas já tá grandinha, já. Porque já tá o pônei já. tava mais pra cavalo de Troia. O <laughs> pônei, cara, o pônei ficou traumatizado, irmão. O pônei me olhava assim, tipo assim, desgramado, não parou. Imagina, o pônei alongou. O pônei alongando. <laughs> Cara. Sensacional. Cara, eu me lembro quando eu te conheci ali por 2009, você fazia um programa de rádio com o Marcos Veras. É, um patrulha da cidade. Era, Era esse? esse rádio Marcos é. Veras, ele entrou de, depois de mim. Entrou, eu já tinha. Mas vocês entre. chegaram a trabalhar juntos, né? Sim, sim. É. Bastante tempo. E aí, de... fizemos algumas apresentações. Eu dirigi o show dele, o primeiro show dele, eu que dirigi que o Falou legal. da Veras. A gente entrou junto no Zorra, eu e ele. Exatamente. Eu te conheci no aeroporto, pô. Exatamente. Você a a lembra desse dia? Eu lembro, claro, pô. Não, não sei se você lembra, provavelmente. Sim, não. Eu. É, não, eu... é, é difícil. Eu, eu não lembro de coisas imediatas, mas de lembro, coisas lembro. assim que a gente ficou trocando ideia. Eu era fã dele. E, pô, encontrar ele foi muito legal. Eu acho que a gente falou. Ali e quem sabe no, no, no. Eu te encontrei no dia que você estava indo. Do Barra Square, uma vez? Ah, do Barra Square. Barra Square, Square também. É. É, eu te encontrei no dia que você estava indo. Você tinha gravado o Zorra pela primeira vez. Você estava voltando para Curitiba. Exato. A gente ficou trocando ideia ali. E depois eu tava em cartaz no Barra Square, na Barra da Tijuca, Teatro dos Grandes Atores. Acabou o show, com minha esposa. Ele. Acabou o show, já tinha todo mundo indo embora. Do nada saiu o Diogo Portugal de dentro da coxia, assim, da cortina. E aí, tudo bom? Falei, ué, tá fazendo o que aqui? Sabe aquela aleatória? Falei, cara, tá fazendo o quê Tu assistiu o show? Ele, não, não. Eu vim, tô procurando o Sérgio Malandro. <laughs> ah! Você lembra disso? Eu isso, isso eu não lembro. Falei, o Sérgio Malandro? É, o Sérgio Malandro marcou comigo aqui. Falei, mas atrás é... tá show do, do Paulinho Gogó, caralho. Que lugar. Eu sei, cara, eu, eu, que sei que aleatório, é. eu sei que o Sérgio Malandro mora em São Conrado ali, mas. É. Não, ele, ele falou se eu não tivesse aqui, estaria no, no, no Paris 6, na Barra. Caramba. É. Aí ele falou... Ô, Joe, você tem como me dar uma carona? Eu falei, tá bom. Ele entrou, tava minha esposa, entrei. Sim, daí... Foi. Não, aí, mas, pô, isso daí você já tava com o side. Então, já tava é. com o side. Aí botei o, o, o ele no carro. foi bem antes. Morava na é. ilha do Governador, botei ele no é, carro e levei lá no sim. Paris 6, lá na Barra da Tijuca. Exato. Quando ele desceu do carro, ele deu de cara com o Sérgio Malandro. Sérgio Malandro, E yeah, aí, yeah, Falando é. isso aqui, bababá. E ele esqueceu de mim, eu falei, eu acho que ele não tá nem lembrando mais <laughs> fechei e foi embora cara, eu acho que eu passo muito por grosseiro, às vezes por não, mas eu já conheço, TDAH, eu já sei, é, a gente é, já é. sabia porque o Sérgio é, Malandro é, imagina, é. e aí não sei o que, é. ele o... conversou assim, ele desligou, aí a, a depois, gente pôs ele não vai dizer, não, ele já não tá é. nem lembrando mais mas eu falei, não, ele é assim é. mesmo ele já... a gente não é cara. de maldade, não é de maldade a gente falou desse cara, o Side eu, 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 eu fui a primeira produção do Sérgio Side sabe e hoje ele é um cara bem. Eu ele, ele, ele tenho empresários de teatro, não é? É o, é, é é o Sérgio Sainz. Sérgio. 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 E ele cuida de grandes artistas, né? O Porsá, o, o Diogo Portugal. O... Cacau Protásio está é, com ele agora. Isso. O... Eu já tô há 10 anos. O Top 5 Pochá, né? O tem tá, tá, tá Muita cartaz. gente, né? O a Paulo Vieira. Paulo ele Vieira não, tá não, tá, não tá mais. Ele cuida da, da... da. agenda, de shows. De, de shows. É, eu tô é. com ele há 10 anos. E foi muito legal, porque você <coughs> fez com ele. Eu, ins eu inseri ele na coisa da comédia. Exatamente. E ele me apresentou a minha mulher. Oh, que legal. Porque a Ana trabalhava com ele. Que legal! Eu, eu sabia, fui uma indicação dos melhores do mundo na época. A, ele fez a, contigo, é, an, não foi? An que ele é, fez contigo? O, a, an. Exato. E aí ele queria produzir muito um comediante e a, e a Ana estava trabalhando com ele. A Ana per, foi perguntar para os melhores do mundo lá para o Vitor Leal e o Vitor Leal me indicou. Aí o Sérgio veio assistir meu show aqui em São Paulo, me levou. É, é, são conexões, né? Muito meu, eu tenho um carinho muito grande por ele. O Sérgio é sensacional, é um cara. É cara, muito legal. Cara. Fala é pra cara. É, e ele, conversador, ele é articulado, é, e ele, ele é troca ideia. Mas é, meu irmão, tira, não, tira a roupa pra te, é, ele é pra foda. te ajudar. Ele e é um puto investidor Maneiro. É, é bom ter esse cara por perto. Maneiraço, maneiraço, maneiraço. maneiraço. É. Cara, é, é, quando eu fazia vídeo de jogos em 2014, é, o pânico influenciou muito na edição dos vídeos que iam pra internet. Aham. Uh -huh. Porque eles botavam que eles botavam os gatos. É, um Cadê coice, o chinelo? Cadê não o sei chinelo? O quê? Essas paradas todas assim, eles faziam umas inserções nos vídeos, que a gente da internet gostava daquilo e fazia também. E tinha uma risada do, do Carlos Alberto ah, que era muito específica, que era assim, a gente procurava assim. A risada que, o, que quase matou o Carlos Alberto. E era você, cara. É. é sempre você, na verdade. Quando a gente pesquisa lá que, que, que risadas absurdas do Carlos Alberto, é sempre Paulo Paulinho Gogó, cara. Porque é o é, seguinte, é, hoje o Matheus Ceará também faz esse esquema. você mas, tá fazendo mas, mas, também? Eu, agora. Eu, eu tô aqui hoje porque o Matheus Ceará ficou preso, né? No, no... Eu não sei porquê. É. Mas... Mateus ele Ceará, tá em Londrina. Ele ficou e aí preso na Polícia, pelo amor de Deus, não tá preso com drogas. É. É, ele ficou preso num voo e, yeah. eu, e eu. Seria o Matheus Ceará, né? Seria o Matheus Ceará. Aliás, uma piada que, que eu usei na fritada foi com o Matheus Ceará. Foi Cara, a... sensacional! O Matheus Ceará, que até a, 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 é. eu vou dar o um crédito, quem me deu essa piada Rafael foi o Rafael Carvalho. Carvalho. Mané Marreco. Rafael Carvalho. Beijo, adorei Beijão, meu essa piada. camarada. Olha a piada que me deu. O eu pô, saí da praça em 2020. Sabe que ele fez o Eu sair da praça? Né? Eu falei o Matheus Ceará se livrou de 80 quilos que incomodavam muito ele. Tirou o Paulinho Gogó da praça. <laughs> Ela tá na fritada. Ele perdeu, perdeu 80 quilos, é. incomodavam demais ele depois que é. o Paulinho gosta saiu da praça. É. E o próprio Matheus já contou isso também em alguns. É, eu ele replicar, piada muito boa. É, não, hum, cara, vou mas tirar mas o que que tu, que que tu. Por que que era tão. É, não, eu, é porque, eu... Como é que é? O esquema ali. É, ele, ele, o, o Ceará já me contou que assim, ele, ele faz questão de não de não de então, não saber o que, que vai rolar, assim, eu... eu tenho uma noção, mas não. Eu, antigamente eu fazia os textos do Magalhães e do Valezinho, redatores. Uhum. Top da praça é nossa. Eles estão lá até hoje. Estão né? lá até hoje, é. meus, meus camaradas. E o personagem é uma criação minha da rádio. E o Magalhães e o Valezinho iam eu escrevendo o personagem. Teve uma mudança que eu que o Carlos Alberto pediu para eu fazer um jogador de futebol. Com o Paulinho Gogó. Paulinho Gogó, que foi um conselho do Golias, eu vou te contar se você lembrar de me perguntar isso. O Paulinho Gogó virou virou jogador de futebol na praça. E depois virou técnico de futebol, com as meninas, né? Ali, né? Não sei o quê, jogando nas sereias do society. Entrava ali, e aí eu, eu, eu consegui arrumar um bordão, que era. Tá no contrato? O contrato é assim: se tá, tá, se não tá, não tá. Isso aqui me deu uma segurada, o bordão. Só que foi passando o tempo: o Carlos Alberto percebeu que é, os, os bordões de futebol, os, os redatores não têm como inventar um bordão de futebol. Eles estavam usando o que os. os os narradores usam, ah, né? É. O que os futebolistas usam, né? Tá na banheira, entrou de peixinho, estava adiantado, subiu, né? no, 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 subiu, subiu no primeiro pau, no segundo pau, entrou de carrinho. Então isso estava ficando já repetindo, Não tem como o redator inventar um termo para ter identificação. E aí, quando acabou a Copa do Mundo, que foi um quadro criado antes da Copa do Mundo, quando acabou a Copa do Mundo, o quadro começou a não ir ao ar. Na terceira, aí fizemos, mudamos o rumo, fizemos é, a imobiliária. Lava Jato e uma outra empresa. Então, deixou de ser futebol. Mas não estava rolando. O Carlos Alberto me chamou e falou assim, cara, o quadro não está não tá rolando. Você acha que acabou a graça? Eu falei, não não acabou a graça. Acabou o argumento. Acabou a Copa do Mundo. Já esvaziou. Brasil não foi campeão. E os termos estão se repetindo. Porque o redator não tem como inventar um termo de futebol. Uhum. Aí ele, pô, o que, que você sugere? Aí o Carlos Alberto, o que, que você sugere? Eu falei, cara, e agora? O que, que eu vou sugerir? Aí, na hora, me ocorreu isso. Como é que você faz lá na Rádio Tupi? Eu falo, ah, eu entro, eu faço o que eu tenho que fazer, e no quadro do Paulinho Gogó, eu entro de improviso, dou os aniversários e conto uma história. Então, o, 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 o apresentador ele só faz a escada neutra para mim. Aham, uhum, e aí? Como é que vai? Como é que foi? Tá. Ele não pergunta nada fora do contexto. Tipo assim, se eu falar que fui nadar, ele não pergunta. Em Rio ou piscina? Porque isso pode me tirar do, né, do fluxo, né? Então, ele não, vamos fazer então. Como, como é que é? Me conta uma história então aqui no camarim. Aí eu contei uma história para ele no camarim. Pô, oh, beleza. Então, a partir de agora é assim. Aí eu entrei, contei uma história. E a partir desse dia ele falou: na ah, partir de hoje você não precisa mais me contar. Entra com as tuas histórias e eu vou só me divertindo com você. Vou brincando contigo e dando presença. Tipo, que é isso? Tá maluco? Não, pelo amor de Deus. Não, for, olha, olha, entendeu? Ele, ele, ele fera pra caramba. Ó, escada maravilhoso. Chico Anísio, tive a honra de trabalhar com ele. Mas Carlos Alberto de Noga, é escada, bicho. É um, ele, negócio, ele é, é um negócio absurdo, cara, absurdo. Absurdo, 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 absurdo. Porque ele, ele tu vem ele pá, joga. Aí tu vai e pá, que é isso? Pá, não! Cara, e tu vai crescendo junto. E aí eu, eu comecei a fazer isso. Aí eu não sei quando que o Matheus entrou, não sei se foi 2010, eu estava em 2004, 2011, mais ou menos. O Matheus entrou fazendo texto de redatores. Ele mandava texto dele, os redatores arredondavam. Depois o Matheus começou a fazer também de improviso. Uhum. Hoje você está começando a fazer de improviso também, é, tá? Eu, quando eu fui fazer o primeiro como convidado, ele, ele falou assim: eu não me conta, eu quero ver é. o Ronaldo, porque ele já tinha essa vivência com vocês. É, isso também é, aí é acabou, é H do Carlos Alberto, que aí é acabei, menos um texto para ele decorar. Eu, eu, cara, o, sabe o que é bom? É bom pros dois lados. É. É. é bom pros dois lados. Vou te explicar por quê. Não, não tá marcado. É bom porque, é claro, é uma coisa a menos. Ele é um cara que eu é incrível, não entendo como é que ele consegue decorar. 10 quer é é de que todo é... mundo. Ele sabe a fala de todo mundo. E decorar fala... a pergunta é pior do que decorar a resposta, porque a pergunta seguinte pode ser que não Sim. tenha nada a ver com a pergunta. Como é que você decora essa sequência é. de pergunta? Ah, é, que hora que você sou... chegou lá? Tá ah. bom, me responde, que hora você chegou lá? Exato, Dez Dez é 10 horas. 10 horas. Cara, mas eu tava pensando aqui, tu já levou o chiclete pra. entendeu? é isso e ele decora irmão. e ele decora a pergunta exatamente é, e a deixa a, a deixa certinho e aí eu eu, eu pô pra mim eu, eu, eu agradeço é. a vocês né? essa deixa porque acabou que, eu, que ele é. me dá essa liberdade o que que é o bom é. também pra mim porque quando eu erro ele também não sabe que eu errei é. tu, tu puxa uma coisa <laughs> da tua cabeça né é às vezes eu esqueço me dá um branco eu meto um louco lá de outra coisa e ele também não quer saber então facilita <laughs> é. pra todo mundo facilita pra todo mundo Exato. eu acho que o Cris tá, também o Chris tá fazendo o Cris Pereira também é. Cris Pereira e aí o fato dele é. Não saber o que, que vem é o que causa aquela risada é, porque destruidora. Às vezes, eu, eu, por exemplo, uma época. É... <coughs> ele, ele tava. Ele tinha se separado. E depois ele tinha voltado para ex-esposa, né? E eu entrei, eu entrava de improviso, eu entrei com o telefone. Opa, beleza? Peraí, Casalbé. Tava no bom. Peraí, Casalbé. Tudo bom? Fala aí, Chico Virilha. Ó, oh, tô conversando com o Casalbé aqui depois eu vou pro pagode para te encontrar. Mas tu não vai pro pagode? Como assim? Tu não marcou comigo? Tu tá onde? Mas tá na tua casa? Mas na tua casa com a tua, com a tua mulher? Tu não tinha separado da tua ex-mulher, ô Chico Virilha? Ah, tu voltou pra ela? Ah, tu voltou pra tua ex-mulher, né? Ô oh, Chico Virilha, não tem nada a ver com a tua vida não, mas o cara voltar pra ex-mulher é muita falta de criatividade. Veja, <laughs> acertava na, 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 na testa dele, aí ele... E ele. Não, <laughs> Mas sim. tem uma história que tu conta na, na, na praça que. E aí que, ele ri é... de verdade. E é, é, que é, que é vida tu vida falando vida. Que, que. Quer dizer, o Paulinho Gogol falando que se separou da Nega Juju e tudo mais. Não, tem uma também que eu, que eu falei assim, Caso eu fui pro cinema com a Nega Juju. Aí cheguei lá, estava vendo aquele filme de educação corporal. Manja, aquele é negócio de, do atrito sexual. Então, aí tava vendo aquele filme educativo. Aí tô lá no cinema, escurinho, eu e Nega Juju, pá, coisa e tal, daqui a pouco, daqui a pouco a Naja aprumou, irmão. A Naja pro casa Casalber. Sabe a Naja quando o percurso fica assim, largo, assim, fica enlarguecido? Aí ele sei, então a Naja já tava assim, tudo no escurinho no cinema, Casalber. Aí fui no ouvido dele. A nega fez uma gulosa. <risos> <risos> Meu irmão, ele tomou um tiro na costela ele... e eu fiquei no ouvido dele. Aí eu fiquei no ouvido dele, falando, né, o que tinha que fazer. Ela fez, ela fez, ela foi, foi. Ela... Foi um ela... endocuspia, ela fez um endocuspia. Aqueles que descem molhando e só secando. Aí eu fui dando porrada nele, assim, né? Tiro em cima de tiro. E são esses memes que, que qualquer coisa. Um, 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 né, que, é que nem o box. Precisa... Rim, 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 é... rim, é... Caraca, isso, é sensacional. Isso cara. vai pra TV e foda-se. Não, aí. Não, mas não teve palavrão não teve palavrão. É, teve duplo sentido. Não, duplo sentido. É, foi, um, foi, um, foi uma coisa que eu descobri também. Uma criancinha não ia saber disso. Não, que foi é uma isso. coisa que eu descobri. É. Quando eu comecei a fazer a escolinha do professor Raimundo, cinco horas da tarde. É. Criança pra caramba. O seu boneco não queria o Luke de Paulo, meu amigo Luke de Paulo, que eu não vejo há 200 anos, deve estar muito bem, tomara que esteja. Ele falou: Manfrini, eu não quero mais fazer show de circo. Eu fazia seu boneco. Seu boneco era, né, explosão nacional, né? Uhum. Aí eu vou pra galera é. e coisa e tal. Ligadão nas quebradas, então eu não quero mais fazer show em circo, eu já fiz muito. Eu vou te apresentar o Serginho, que é o cara que vende show em circo. E eu comecei a fazer circo, cara, eu fazia quatro circos por dia, na época da escolinha, todo dia, cara. Eu saía de um circo, e ia para outro, saía de um, fazia 20 minutinhos, né? O, o circo fazia os números dele, que eles têm, e eu fazia o começo, ou o final, ou o meio, dependendo do roteiro. Só que era muita criança, então eu, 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 o Paulinho igual ele pegava muito leve na, na, na escolinha. E eu parei de fazer show em circo, porque eu queria fazer show para adulto. Por inexperiência, eu comecei a pegar muito pesado. E às vezes, desnecessariamente. Por falta de, de, de prática. Meu irmão, era temperatura alta, apimentado, meu irmão. E às vezes, muito pesado. Mas pesado demais. Aí o o, o, o da Capitinga falou assim: Ó. Até contei isso, não sei para quem esses dias aí. É. Ó cuidado para você não pesar a mão. O Palavrão ele é ele funciona quando ele é bem colocado. Se você falar o palavrão, a torta é direito, a pessoa ouve o palavrão. Se a pessoa ouviu um palavrão e ela ri muito, ela não ouviu, ela não percebe que ouviu o palavrão. Então nessa capitinga fui me orientando nessa situação também. Aí eu falei, cara, mas eu comecei, a falar, mas como é que eu, como é que E aí, como é que eu vou fazer? Então eu comecei a fazer show de humor para adulto, como eu tinha trazido algum público da escolinha, e a criança no show. E eu comecei a ficar constrangido com aquilo. Eu comecei a arrumar as analogias, né? Ó, oh, tava batendo uma virilha com a nega Juju, uhum. pô, olha, pô, a criança ouve e ela não entende, né? Ih, porra, cheguei em casa de madrugada, meu irmão, a nega, a nega Juju entortou o percurso da girafa, é. aí, que até 5 horas da manhã, só parei quando chorei o branquinho. <laughs> Entendeu? Olha, é pesado. É, assim, a, a essência, mas o não tem, ela suaviza. Então, fica até na cabeça do espectador que imagina a situação. Eu acho até. para mim, eu acho até, eu me divirto até mais falando esses termos. E, e claro, porque, e mexe com a, com, a, com a surpresa de quem tá ouvindo também. Exatamente. É, tem uma. A pessoa que é, faz a analogia, ela o que faz input, o link, né? O, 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 o output, o, quem tá ouvindo também. Olha que legal, né? Que ele foi achar esse trocadilho. O David, que trabalha comigo, né? É. Ele viaja comigo, tem uma conta da loja. Eu tenho uma loja de, de autopeças em Niterói. Ele fica lá, que ele trabalhava comigo, eu era mecânico, então eu botei ele na loja. E aí ele chegou, cara. Caralho, ele... Nada a ver, uma Nada a ver. Autopeça de, de, auto de carro importado em Niterói, mil <laughs> importes. Ali no ponto sem réis. E aí, quem era o cara que viajava comigo, que tinha oficina, bom mecânico? Foi David, vai poder orientar os, os, os clientes. Não, é um cara certinho. Só que o David é muito engraçado. Os termos dele são de Paulinho Gogol, mas ele falava com naturalidade. Ele, porra, meu irmão, gatinho, aí, tu viu a história do cara lá que falou que, que recebeu um flauteado? Aí eu recebeu o quê? Um flauteado? Foi que flauteado? Aqueles que descem molhando e sobe secando. Aí eu fui inserindo seu personagem, cara. Imagina, desce molhando e sobe, secando. Não, você não dá pra ver a, a cena? Só que eu não digo. É, o palavrão. E, fi, é pra mim, né, eu me divirto fazendo e as pessoas se divertem uhum. mais do que se eu dissesse um palavrão muito pesado ali. Esse Acho risor... que a grande, a graça é. tá, tá no jeito é. Que, que, é que o, o Paulo de, pau de Gogó É, é muito malicioso, é. ele é sacana, ele é mulherengo, ele é um ele é mas ele é simpaticão, entendeu? As é. crianças gostam do personagem. Quando a gente é igual fez. A Nessa o... Capitinha, a é. criança é apaixonada pelo Nessa Capitinha. Quando a gente fez o Risorema Rio, eu tava conversando com o Nabote. Né? Tá aí, na bote a gente tá falando, Nabote, gente falando Ele, ele me contou que você abriu uma oportunidade pra ele abrir shows. É, seus. se eu não tivesse aberto, outra pessoa ia fazer, porque ele, ele tem um ele talento é genial. muito grande, não, e ele ia chegar no Ele já tava no Risorama por mérito, que o cara ah. tava bombando e tal. E já tava até no Porta dos Fundos, inclusive. Mas assim, é, a gente conversando sobre você, né? Ele, ele falou Diogo, tem uma coisa incrível do Paulinho Gogó, que o público dele. <laughs> tipo assim, quando eu vou no show do Paulinho Gogó. É Go... meio Paulinho Gogó, né? a plateia tem um monte de Paulinho Gogó de verdade ali, tipo assistindo, é. tipo os caras ficam assim, escolar, <laughs> tipo assim, existe Caralho, Essa figura que, que é teu consumidor. Isso é muito doido, Vocês, cara. Já foram ao show várias vezes. Até o cara, o cara do... que é fã foi com a roupa do Paulinho Gogó. Sério? De Paulinho já, já. Mas assim vezes é o jeito, o estilo do cara mesmo. É... Você, ele falou assim, cara, você vê uns, cara, você é vê porque... uns Paulinho Gogó Não, porque mesmo. o Paulinho Gogó foi criado num lugar onde existiam pessoas iguais a ele. Eu saía da certo. Rádio Tupi quando eu fui criar... Quando eu tive a ideia do personagem... Foi na rua da Rádio Tupina, na rua do Livramento, que a rádio era lá. Eu saí, eu passei em frente ao sindicato dos arrumadores do Cais do Porto. E quando eu passei ali na sexta-feira, eu pegava o um ônibus na Praça Mauá, pegava o Tarifa A lá, o Jurema, né? Que ia pra Caxias. É. Eu reparei que tinha uns caras, bicho, com calça de vinco, sapatinho bicolor, camisa de seda gervanesa. É os um caras, malandro, cara. Os caras carioca. trocando ideia. E aí. As é, pô, é, não sei o quê, coisa <laughs> e tal, bá, bá, bá. Um linguajar bem peculiar. Eu falei, cara, isso dá um personagem. E os caras contavam derrota também, contavam vitória e derrota. Porra, porra, minha mulher me abandonou, irmão porra, tomei uma galhada, não sei o que, falei, Pô. E, e o cara contava aquilo com graça, eu falei, isso dá um personagem. E eu ficava ali anotando as ideias, parava no botequim, pedia um refrigerante, coisa. ficava pedindo uma água ali, tomando, anotando as ideias ali, falei, poxa, vou fazer um personagem que conta história, conta derrota, conta vitória, é um 7-1, mas é um 7-1 do bem, e tem umas falas engraçadas. Pá. Só que me faltava a voz, o tipo, eu, já, eu fazia um monte de vozes na rádio, criança, velho, pai de santo, polícia, mãe. mas como é que você coloca... arruma uma voz pro personagem? Eu ficava em casa, não achava voz, ficava enfadonho, ficava fora de eixo. Ele ficava, caramba, e agora, cara? Como o personagem, é eu... só, só para quem tá ouvindo, antes de você concluir, que essa história é incrível, eu acho que eu, eu já uhum. ouvi você contar uma vez. Ah, o, o personagem, ao contrário do stand-up que a gente usa a nossa cara mesmo, enquanto piadas e punches tal. O personagem ele tem vários elementos que de, a pessoa que está assistindo não, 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 às vezes não sabe. Não é só o texto. Você tem que achar o figurino, a roupa, a voz, o enredo. A, a voz é muito difícil. É, é. E também a, é. O, o motivo, né? A história, o começo, é. meio e fim. Por exemplo, o meu show não é. são histórias que são interligadas uma na outra. Então a pessoa. assim é. por exemplo, Eu não chego assim: ah, vou contar uma história de. De político. Ah, ah, vou contar uma história exatamente. de. Não, eu começo conversando com a plateia e vou a costurando peruca, ali, né? Que nem a... você, até é, achar a peruca, vou até você achar a peruca. Mas essa história da voz continua. Não e quero aí te me faltava voz, bicho. Eu falei, caramba, eu preciso da voz, preciso da voz, e nada, nada, nada encaixava. Um dia saí mais cedo da rádio fiquei conversando com o dono do botequim. Vazio ali, não tinha ninguém trocando ideia com ele. Cara, do nada entrou. Esse cara foi lá só pra mim. Eu nem sei se esse cara. Tomara que seja vivo ainda, tomara, e eu nem sei se ele sabe. Que foi ali para me dar a voz. Entrou um negão de dois metros de altura, tipo Harley da Praça é Nossa. Cara, mas entrou e já falou assim: Seu Manel, coloca uma daquelas que engasgou o gato aí pra mim. Caraca. Ah! E o cara aqui, meu irmão, o cara aqui. Aí, seu Manel, hoje o bicho vai pegar, irmão. Vou bater um futebol ali, mas tive um torcicolo no joelho. <laughs> Acho que eu tive uma rupção nos no minúsculos, nas ligaduras do joelho aqui, meu irmão tá... Aí eu falei, caraca, meu irmão, eu fiquei assim, eu personal a voz. E fiquei olhando pro cara, fiquei né, vidrado no cara pra pegar o jeito, a, a voz não me sair da, da, do ouvido, né? E o cara percebeu que eu tava olhando pra ele e eu não percebi que o cara já tinha percebido que eu tava olhando. Daqui a pouco o cara falou assim: senhor Maneu, o senhor tá permitindo frequentar a Boyola agora no estabelecimento? <laughs> aí eu falei, ô oh, irmão, se desculpa aí, não tem nada a conta, mas eu não sou. Sou boiola, não, que eu trabalho na Rádio Tupi aqui, aí contei para ele a situação do, da voz, né? Que eu tava precisando. Então eu preciso <laughs> de uma voz, assim, porra, você tem a voz. Ele, e, tu não é boiola, não, irmão! Falei, no sou não. Ah, oh, seu Manel! Aí, achei que ia comer mais um hoje. <laughs> o cara era o Paulinho Gogó, irmão. E eu fiquei trocando ideia com ele. Fiquei batendo papo, o cara cheio de história. Eu Falei, meu irmão... <risos> ah. <risos> aí, e fiquei puxando assunto. Pra quê? Quanto mais tempo eu ficasse com ele, mais não, aquilo ia ficar é, entranhado eu, na minha cabeça. Eu já teria metido um gravador ali. Na época nem tinha celular, não existia celular na época. Pra, não não esqueci, celular, pra não na época. O, o timbre. Pra não não, não existia celular na época. Era um momento de só guardar ali. Fui pra casa, meu irmão, e fiquei... Pô, aí, olha só... Eu saía da rádio tupi e eu precisava do jeito. Mesmo para fazer rádio, o personagem é muito é ele, é, ele é muito estereotipado, ele é muito caricato, ao mesmo tempo que ele é muito natural. Então eu tive eu tive que pegar o a, a, um molejo dele. Tanto é que eu faço quiropraxia, para quê? Para acertar minha coluna, que o personagem... Deixa eu levantar aqui. Pode, pode, né? O personagem, a postura dele é essa aqui, Cara, eu faço show desde. Há 25 anos que eu faço show. Caraca. Com essa postura aqui, então vira Fica e mexe uma eu tô, hora Eu tô travado. Então eu uma vou no hora, doutor sim. Coluna, lá no. Você é bandeirante que ele coloca a minha. O Rodrigo Bennett, o doutor Coluna, coloca a minha coluna no lugar. Porque a postura do Paulinho Gogó é essa aqui, né? Aí, aí. Eu tive que ficar na rua, eu ia andando da, da gambol ali na mas rua. Mas no show do livramento. Você... No show você senta um pouco pra dar uma olhada. É, mas, de... mas só pra contar uma história, levanta levanto. É. E... Mas o tempo é o tempo inteiro, assim, televisão. Assim, Mesmo então, sentado. A postura é essa aqui. Eu, Pra frente, então isso me dá alguns problemas de, de postura, né? E aí, cara, eu eu, fui, eu saía da Rádio Tupi. Eu ia pegar lá pegava o um ônibus limousine carioca lá no, no Largo do no Largo do São José Caralho. no Castelo. Eu ia andando da Rádio Tupi, Rua do Livramento, onde é a escola, a é, cidade do Samba. Eu ia andando com um colega que trabalhava comigo no meio da rua, criando personagens começando com ele. Olha lá, irmão, olha lá. Ah, meu tio, meu tio chegando aí, a ah, meu tio. Passava um cara na rua andando assim, falava: ah, meu tio, meu tio anda cheio de chave. Meu tio não anda, meu tio frutua, irmão. <laughs> Fazendo laboratório, bicho, no meio da rua, até o Largo do São José. Pra... Passava pela Rio Branco e andando de Paulinho Gogó. Eu e esse parceiro, Ricardo, Ricardo Tokai, o nome dele. A gente conversando. Pá, e aí? Como é que tá a situação, irmão? Tranquilo? Pra poder eu fixar aquilo várias vezes. E aí, quando eu fui pra televisão, já fui com ele mais. Encorpado. Coloquei, criei ele na rádio. No mesmo dia que eu coloquei ele na rádio, contei uma história de improviso lá de piscina. No outro dia já tinha, na época era carta e telefonema, não tinha nem e-mail, não tinha internet. Era carta ah, e telefonema, cara. Oh, pede o Paulinho Paulo, Paulo, Paulo Tantan, era Paulo Tantan na época, Tantan de pagode. Pede o Paulo Tantan para mandar um aniversário pro meu pai, não sei o quê. Aí eu falei, opa! Acho que aí começou, começou a engrenar Encontrei o Encontrei uma parada. Encontrei a parada. E aí depois fui pro Wagner Montes. Engasgou o gato. É. <laughs> Coloca uma daquela que engasgou o gato aí pra mim. Eu falei, caraca, meu irmão. E aí, esse, <laughs> esse subterfúgio gato. que eu arrumei de, das analogias, cara, eu, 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 por exemplo, eu conto uma história que não dá pra contar aqui, que é muito longa, da depilação, da nega Juju fazendo a depilação do Paulinho Walker, que é tudo de analogia, tudo de... Né? pegou ali na, Jogou a cera ali, aí pegou na costura, onde tem a espinha da, da sardinha. A cera escorreu ali né? no pé da arruela. Então é toda de analogia. Eu, <laughs> fiz, eu fiz no Risorama lá, lá no história. Rio de Janeiro. Sim, é sensacional. É muito Sim. escroto. Eu acho maneiro o. Uh, é, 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 depilei o fofão. <laughs> depilei, aí, pô, depilei a bochecha do fofão. A <laughs> bochecha <buxinha> do fofão. <laughs> Caralho, tu, tu tá esperando essa coisa aí. É que eu falava com o Carlos Alberto na praça. Carlos Alberto, tu já se depilou? Pô, fui se depilar, irmão. Pô, sabe a bochecha do fofão? Porque ah, o senhor visualiza, né? É, eu, acho, eu acho. Precisa ser um pouquinho mais velho pra entender, eu mas acho, quando entende, então, eu não entender, eu, eu, eu acho mais divertido do que falar, depilei o saco. Porque Mano, aí não tem o não tem um riso, lógico, né? Lógico. Depois a bochecha, bochecha do fofo. Ficou, ficou igual um azulejo. Pô, deixei no pai. Aí a nega Ju foi casar comigo, né, irmão? Aí levei ela com zero estrela. Cheguei lá e comecei dando uma preliminar na nega. Comecei dando uma preliminar, coisa e tal. Quando eu senti que ela tava usufruindo, falei, tá na hora de dar uma martelada, vai ser agora. Aí, só que ela tava muito longe, não é até alcance, né? Ele vou trazer ela para beirada da cama. Eu trazia ela para beirada da cama. Ela falou, Paulinho, peraí que eu tô nervosa. Nervosa por quê? Ela falou, não se depilei. Eu falei, nego, eu já comi torresmo com muito cabelo, não reclamei. Eu já comi torresmo com muito mais cabelo, não reclamei, vou reclamar disso agora. Aí ela, ela encirmou, foi lá, se depilou, mas quando voltou, voltou no porcelanato, irmão. Chegava a refletir, assim, até me atrapalhava que desviava um pouco o olhar. Entendeu? Então o personagem Porção, foi criando... Tá... Ele foi arrumando essa, essa maneira de falar, cara. E eu, e eu me divirto. Ó, tem uma história que eu, eu voltei a contar agora no meu show, que eu conto para mim. Eu Chega naquele momento, eu conto a história pra mim. A história da tartaruga, eu conto pra mim, entendeu? É, porque eu me divirto com os termos que ele usa, o personagem, né? É, que é uma piadinha pequenininha, o cara que vai numa festa e tem dor de barriga porque tá comendo, comendo muito, aí pô, o banheiro tá cheio de gente, a fila tá grande, ele vai atrás da casa do cara e aí faz as necessidades ali mesmo só que quando ele levanta que ele olha que todo mundo olha depois que faz ele olhou não estava lá o que ele tinha feito e aí ele falou pô não vou ficar procurando aqui porque está de noite eu vou para casa amanhã eu volto para descobrir o que aconteceu foi para casa no outro dia ele falou vou lá no meu amigo para descobrir o que aconteceu só que ele não podia falar para o amigo dele o que ele tinha feito chegou tinha uma desculpa chegou e falou Ô, pô tudo bom vim aqui para procurar meu relógio que eu perdi o cara procura à vontade aí que onde foi fogo fizeram até cocô em cima da minha tartaruga ah! <laughs> Essa história eu peguei, cara, pequenininha, e fui firulando, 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 burilando, burilando, burilando. Colocou elementos, coloquei caixa d'água, caixa de, de, de descarga, fui colocando, coloquei o biricutico. Então a história ficou com 10 minutos ali. Então eu conto essa história Entendi. pra mim, entendeu? Eu fico doido pra chegar nesse momento. Não tem umas histórias que você fica assim, doido pra chegar no show e falar, pô, vou contar essa história. Demais. Não é legal? Demais. Porra, mas é, o, o Paulinho Gogó, por você fazê-lo há tanto tempo e ele tá tão. É, entranhado até na cultura. Assim, o galera que assiste TV o caralho, todo mundo sabe quem é o Paulinho Gogo, é a uhum. sogra desse para caralho. Ele, ele te atrapalha quando você vai fazer outros personagens, cara? Não, cara, não. As pessoas e é que ficam muito... Não, é normal isso. Que ficam muito fixas na imagem do Paulinho É completamente normal. Você pega o Nessa da Capitinga, bota ele para fazer um outro personagem. O Pedro Bismarck. Pedro, Pedro, Pedro Bismarck. Coloca pra fazer um outro personagem. A pessoa vai falar o quê? E o Nessa da Capitinga? É. É. é normal isso. E não me incomoda, tá? Eu entendo isso. Por exemplo, eu comecei a fazer o Américo, no Dono do Lar, com o um Nabote. É um dono de casa, um cara que não sabe fazer absolutamente nada, a mulher vai trabalhar fora, ele tá desempregado. Não tem nada a ver com Paulinho Gogó. Cara, eu entendo que as pessoas, né? Aí o Paulinho Gogó tá fazendo lá o Américo? Né? O Paulinho Gogó tá fazendo é. o Américo. É. Entendeu? Tô fazendo o Bebeto, começa a gravar o Bebeto, o Porteiro Bebeto. Do Vidigal, no Vai Que Cola. Uhum. Que não tem nada a ver com o Paulinho Gogó. Ele fala assim... E aí, dona Ju, como é que tá a senhora? Beleza? Tranquilo? Não tem nada a ver com o Paulinho Gogó. Uhum. Mas as pessoas... A imagem... Ainda mais que eu não uso peruca não É minha cara. O cabelo curto, o cabelo grande... Essa barba que eu tô deixando o cabelo crescer é pro filme que eu vou fazer do Paulinho Gogó. então eu vou deixar o máximo. Minha barba até não é nem legal, ela é, ela é cheia de falha. mas vou deixar para poder saber se vou usar a barba no filme, dependendo da história. Se não for necessário, eu vou cortar, mas deixar pra poder. Tem algumas cenas né, com barba. Então, para aí é. a gente deixa pra ver. Então, eu, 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 eu tô sempre de cara limpa. No filme que vai ser lançado com Rassum agora, Netflix. Eu sou um puxador de escola de samba que tá a cara do Zeca Pagodinho, cabelo baixinho, de oclinho, né? Falando alto, coisa e tal. Que não tem nada a ver com o Paulinho Gol, mas é normal as pessoas, né? As pessoas, o Mocotó, o André Marques, é o Mocotó. É verdade. Não tem jeito. Mas não me incomoda, eu faço, eu curto, eu não sabia que sabia fazer, né? Outros personagens, quando me chamaram para fazer o dono do lá, o Christian Machado, do Multishow, me chamaram para fazer, caramba. Falei, não, você vai fazer a escada e vai fazer a piada também. Então eu nem sabia que sabia fazer a escada. Preparar pro Nabote chutar, preparar pro. pro pra Patrícia Travasso, pra Grace Dianucas. A vida é legal, né? Você, não é, você cara? deu a oportunidade pro Nabote e é, é. você hoje tá no filme dele também. Não, mas... ele que não ele é o Celso Bigorna do meu filme. Ah, do, do teu do, filme? No, o Gogó do Paulinho é o Nabote. Mas qual que é esse outro trabalho que eu não conheço que você falou? Dono? O dono do lá, é um programa que ah, eu tenho dono... no Multishow, que Aí... é um dono de casa. Ah, não o cara é no Multishow. É um o Nabote programa, é o meu cunhado, mano. bicho. Aí ah, é um programa. É um programa de. É não... uma temporada. O, o dono do lar. A gente eu vai não... pra sexta temporada eu não já. Eu conheci esse. E, é, e o Nabote é, é o Charles Subigorna, do, do, um dos personagens do Paulinho Rogó no filme. O, o Nabote tem um podcast também, Sim. né? Só um minutinho, eu fiz mês passado. Com o Ed, Com o Ed, Ed Gama. Gama. E me conta uma coisa. O... Sabe a história do Nabote? O, são quantos filmes até hoje já? Eu tô no terceiro, tô indo pro quarto. Eu tenho mais quatro filmes pra gravar, pra filmar, pra filmar. Mas Sim, foi é, os farofeiros, que... mas que nem esse que está fazendo com o Rassum. Vizinhos vai estrear dia primeiro na Netflix. Vizinhos, briga de vizinhos. Ah, eu é. fiz farofeiros no Gogó do Paulinho. Vizinhos tenho o que eu vou fazer com a Ale Machado. No... vou gravar o Paulinho Gogó 2 agora no o do Ale Paulinho. Machado. Ali Machado, é vou fazer uma minha sogra, é uma peste com ele no final do ano que vem. Em março, eu gravo os farofeiros. Tem mais um ou dois agora que eu não tô, não tô lembrado. Ele é um cara bom, é. né, olha? É. Escreve é. bem, é. né? É. Hora de série. Legal demais. Entendeu? Então, o Nabote, cara, a gente estava conversando um pouco fora, né? Antes do programa, antes da, da Mas, transmissão. Eu, falei, eu, falei você é um cara que abriu um espaço para ele antes dele é, é. aparecer na mídia, né? O, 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 eu não sei mexer direito até hoje em redes sociais. Então, no começo, então, minha mulher que mexia na minha. Uhum. no Facebook, aquelas coisas ali, e um dia ela falou assim. Vai olhar suas mensagens? Falei, tem, tem muitas. Ela falou, deve ter umas 300 mensagens. Falei, não, pô, tem muita, Dá uma olhada, vai lendo para mim aí que eu vou. Uhum. A primeira mensagem que ela pegou. Né? Olá, tudo bom? Meu nome é Estevam Dabote. É... Sou humorista, tenho 17 anos, comecei a fazer stand-up. E você é, de cedo, São, né? você é de São João de Miriti também. Eu também sou. Então, alguém te deu. Ele, ele foi no coração, ele foi, né? Na, na, na emoção. Alguém te deu uma oportunidade algum dia. Eu gostaria <laughs> de uma oportunidade também que você me desse de abrir um show, um show seu, quem sabe. Aí eu falei, porra, legal. Moleque audacioso, né? Eu sempre fui audacioso. Sempre criei as minhas oportunidades, né? É, respondi pra ele: ó, vou fazer um show amanhã na Inocentes. Só que, só que hoje no Instagram se habita tá 40 mil audaciosos. É. <laughs> 40 mil o quê? É, tu tá mil... falando isso aí, hoje no teu Instagram vai ter 40 Quar... mil audaciosos. 100 mil, mas já tem direto. Não, mas já tem, eu, eu falo por mim também. E cara. eu deixo eu... abrir, cara, eu, eu deixo, que abrir, quer, show, né? eu deixo é. abrir show, eu deixo abrir show. A pessoa que já abriu meu show sabe que. que... Quem já foi no meu show sabe que se, geralmente tem uma pessoa abrindo show. Hum. Então, porque me deram a oportunidade? Cara, eu já abri show do Chico Anísio. Na da escola. E quando o Chico me chamou para fazer Rio Design Center, junto com. Não, no Barra Garden, junto com o Rassum. Eu e o Rassum, de novinho, fazendo a participação no show do Chico. E era um negócio muito louco. Caralho. É. E aí o Nabote, eu falei para ele: amanhã eu vou estar fazendo um show na, na quadra de samba, na escola de samba Inocente de Belfo Roxo. Dá um pulinho lá. Quando eu cheguei lá, parei o carro, uma quadra de colisão, mas gente, pra caramba, muita gente. Cheio de Paulinho Gogó, né? Puta tá que a galera, pariu. Porra, quando eu entrava no palco, fala aí, Gogó! E aí, a nega Juju, irmão! É a galera do, do Paulinho Gogó. Claro, em teatro é uma coisa mais contida, né? Mas é legal mas isso. Mas é legal, né? claro. Você, e aí eu, eu, eu falo assim, quando eu falei do, do, do cara que parece o Paulinho Gogó uh -huh. no, no. Porque podia ele fazer esse personagem e não converter para esse público. Mas o fato de, de o cara se identificar e ser parecido com o personagem e ir consumir, uhum. isso eu acho muito doido. E né? o personagem, assim, graças a Deus, eu estou há 20, sei lá, 20, 30 anos de carreira, eu consigo agradar a todas as camadas. Assim, né? Às vezes eu sou chamado para fazer é, show em convenção de, de medicina com o personagem. Porque as pessoas gostam do personagem falando daquele jeito. Eu já fui contratado <laughs> para fazer um show depois que eu fui na Marília Gabriela. É. A Marília Gabriela deu, um, deu um, uma qualificada, assim, no meu no público, público, mais ainda, de, de, de me chamarem para fazer só o Paulinho agora conversando com o pessoal, apresentando. Ô, é, oh, pessoal, boa noite! Então, pra balangar o beijo aqui, vamos chamar o pessoal do marketing. Chega aí, parceiro. Conta a história do pessoal. Não era nem pra fazer show de humor, não. Parceiro, tu era o mestre, o mestre de cerimônia. De cerimônia. MC. O jeito do personagem. Então, a Marília Gabriela me, me, me deu essa Caralho. colher de chá. Que maneiro. Que ela foi no, nesse show. Olha como é que as coisas. Cara, não tem sorte nem tem azar. Depende do ponto de, do ponto de vista. Foi um azar esquecer a peruca? Que eu falei, vou me ferrar. Como é que eu vou fazer? Pra deu você, certo, um todo mundo gostou. Quem é que tava na plateia? Do. do do Guarujá, lá do... Jiquitimá. Marília, Mar... Marília Gabriela. Gabriela. Que rachou o bico com uma história que eu contava da depilação e me chamou para fazer, para entrevistar, que ela não que me conhecia. Marília Gabriela, ela falou que não vê que televisão acaba, é, aberta. Ela só vê os seriados americanos dela, que ela gosta. Ela tava me explicando. Ela não me conhecia, não fazia a mínima ideia, trabalhando no SBT. E ela... Achei interessante o jeito de contar, né? Do personagem de contar, me chamou. E eu passava em frente à produção da Marília Gabriela e falava: ela ainda vai me entrevistar. Toda vez que eu passava na frente, ela ainda vai me entrevistar. Ela ainda vai me entrevistar. Sempre que eu passava ali, eu falava assim: ela vai me entrevistar. Um belo dia teve a ligação. E eu achei que era alguém fazendo, né, passando trote. Que o pessoal do café com bobagem né, vale menos é. do que a gente imagina nesse <laughs> quesito. O pessoal do café com as bobagem. E ca... as imitações perfeitas. Aí eu né? falei, pô, isso, é, isso é, é trote, não. E ela realmente me entrevistou, me jogou lá em cima, graças a Deus. ela Sabe quando a pessoa vai e te né, prepara bastante ali te, e te fala realmente do, de como gostou? E eu consegui atingir esse público de, de fazer convenção, de fazer é, participar de, de, de show de empresa com o personagem. Mas voltando no Nabote, cheguei lá, de muita gente na plateia. Eu falei, porra, o Nabote novinho, 16, 17 anos, se eu não me engano. Eu e tava falando pra ele, o Nabote bom, deve né? ter 24 anos, 25 anos no é. máximo. Eu fiquei um pouco chocado. É, não, o não, não, Nabote é moleque ainda, no bom sentido da palavra. criação ainda. Eu é. conversei com ele e eu percebi que ele é muito inteligente e muito engraçado, o jeito dele, o jeito de olhar. Só que ele tinha a vozinha muito assim, ele é meio ele tem não. a língua assim, bilante, né? Ele, ele me contou... Esse... De ele tem a boquinha, ele fala assim, com a língua é presa. <laughs> ele me contou o ponto de vista dele nesse chão. E continuou. aí, cara, eu falei assim, cara, eu não vou colocar o nabote. Porque eu, eu tenho medo. De, a galera já tava ali esperando o Paulinho Gogó, escola de samba. Fiquei medo de colocar ele antes. E a galera dá uma rejeitada e traumatizar ele, entendeu? De ele, ficar, de ele pegar medo de palco. Falei, cara, vamos fazer o seguinte: só assiste hoje como é que é o esquema. E aí depois você faz. Ele não, tudo bem, tudo bem. Beleza, aquela vozinha assim. Fiz o show. Levei ele em casa, a gente parou numa blitz, né? Ele tem o maior orgulho. Ele falou: pô, a primeira blitz que eu passei, que eu parei, fui parado com o Paulinho Logó, lei seca. <laughs> Deixei ele em casa. Eu ia fazer um show na Lona Cultural é, João Bosco, em Vista Alex. Você já deve ter feito Lona Cultural no Rio de Janeiro, que é maneiraço, né? É, maneiro demais. Cara, o Nabote me ligou três meses depois. E aí, pô, tu vai fazer show lá na Lona Cultural? Tem como eu ir? Falei: claro, embora, vambora. Marquei com ele, levei ele. E ele fez, anunciei, cara, ele fez os 10 Mas... minutos. Cara, engraçado pra cacete. Eu ria pra caramba das histórias de família dele, o que, que ele contava da mãe dele. Só que ele tinha um defeitozinho de cada riso. Obrigado, gente. Muito obrigado. Obrigado, muito obrigado. Ele ficava muito tempo... De... Quando saiu do palco, eu falei, ó, sensacional. Só agradece só no final. No meio, você faz cara de humorista ali, espera o pessoal rir, alguma coisa, ou aplaudir ou não. Mas não fica falando obrigado, senão você, você polui muito. Fui dando uma dirigida nele. Aí, na segunda sessão, ele já... Eram duas sessões. Na segunda, ele já fez... Já... Só Atendeu gra... o pedido, ele Só entendeu. seu 3 Foi mais ou menos isso, por força uhum. do hábito. Uhum. Mas eu entendi, eu percebi que ele aceitou a dica. Né? Eu falei, porra, legal. E foi Aí, pô, eu comecei a levar ele para fazer tudo quanto é a abertura de show. E para me divertir também, que eu falei para você, né? Que eu me divertia muito, eu ria muito no carro com na com bote. Ele abriu, sem sacanagem, deve ter aberto uns 300 shows meus, cara. Caralho. Ah, muito show. Que legal isso. É, ele é... conta uma que, que ele, foi, ele foi abrir um show teu lá, ele começa a falar. <laughs> e o cara estava na plateia. Ih, é o Gordão! o Gordão, o gordinho, gordinho, gordinho. gordão aí! Gordão, aí é o Gordão aí, se complicando! Ele falou que não sentiu as pernas, as pernas ficaram dormentes na hora. Mas ele foi, cara, foi evoluindo, evoluindo e ele tá aí hoje em dia. Aí, por, por coincidência, tra trabalha comigo, por coincidência mesmo, trabalha comigo no filme, no Paulinho Gogó e no Dono do Ar. fazer assim, Manfredo colocou ele lá? Não. Eu sugeri o nome dele, foi, foi, uh -huh. mas foram sugeridos outros nomes também. Lógico. Cinema é assim, cinema tem um personagem, tem três, quatro indicações para ver o perfil do, do, do ator se tem a ver com o personagem e aí eu indiquei para Paulo Corsino, né? Que é um gênio, e, eu adoro e pro ele. Roberto cara. Santucci, falei, o cara tem o Nabote e aí eu gostaram eu do Nabote. Quando eu entrei no Zorra um dos era do o Paulo diretor, um dos diretores de criação era o Paulo, Paulo Corsino, genial cara, né cara? Cara legal de Taubaté né que uhum. São Paulo muito legal ele. Nossa, e bem. foi nesse esquema é o cara aí, que cara. fez agora todos esses filmes que estão bombando, né? É, da até Elisa, que a sorte separe com o assunto, de Pernas pro Ar, é. Os Farofeiros. É. É... Cara, tem um monte de filme com ele aí. Os filmes do Cursino e é tudo sucesso, tudo sucesso é, tudo, tudo, Ele é campeão de bilheteria. certo, assim, na mosca. E muito tu legal. curte pra caralho. Bom, eu te perguntei antes, antes da gente começar, se tu curtia, se tu era realizado na TV e tudo que tu eu faço. mais. Rádio. E tu falou exatamente isso. É, e, e os filmes também entram nessa jogada aí, tá curtindo pra caralho fazer isso. Curtindo filme. demais, porque pô, são linguagens diferentes, né? Rádio é basicamente isso aqui. E conversa ao vivo, tá? É, é. Aprendi onde. Eu... Foi minha escola mesmo. Minha escola, minha faculdade. Aí depois televisão, Wagner Monte Chico Anísio, também pós-graduação. Trabalho uhum. com Chico Anísio, fazendo humor, imagina, cara. E aí, praça é nossa, outra linguagem, diferente, show, show é aquilo que a gente faz ali, é cara a cara com a plateia, é você sozinho, resolvendo. E o cinema, que é uma outra linguagem diferente, uma cena de 10 de, de, de segundos, às vezes demora um dia inteiro pra ser gravada, que inverte a parede, aí inverte, falseia, aumenta você, porque o ângulo tem... Gravou primeiro o Diogo Portugal, vai gravar a mim, mas aí quando bota a câmera pra lá, parece que eu tô mais baixo, então tem que botar... Pra falsear, pra ficar sendo equilibrada. Então é um negócio é, mais, mais artesanal, cara. É um negócio assim. Muda a luz. Ó, o sol tá, tá baixando. Tem, tem que botar um butterfly pra poder matar a, a, o sol estourando ali a iluminação, é. e eu, eu curto pra caramba. O Danilo Gentili falou que não gosta da espera, da demora ali para gravar uma cena. Ele tá falando: ah, é mó saco gravar cinema, fazer cinema porque demora muito". Eu já curto que eu fico observando a galera mexendo, muda para cá, tira a parede, né? É, no Xoroferros tem uma cena que eu gravei no banheiro de que eu gravei enquanto eu tava pegando de mim aqui, eu fazendo xixi, começando com o cara. Tinha uma parede na minha frente. Agora eu vou gravar o eu, eu, eu olhando pra parede. Aí tive que tirar a parede, tiveram que tirar a parede, mudar a iluminação todinha pro lado de cá, poder pegar um outro eixo. de Cara, Nossa. é o dia inteiro. E tu, tu fala que tu fica observando isso daí, que tu curte o caralho, mas é, tu curte observar ou é uma parada que tu se vê fazendo no futuro? A dirigir é. cinema? Não, não. Eu gosto de observar, mesmo de aprender até pra poder facilitar a, a minha interpretação. Porque às vezes, às vezes você tá dirigindo um filme, você tá explicando Cara, uma cena pro ator é fácil, ali. É. Aí eu fico prestando atenção no que você tá falando para ele, porque vai servir para mim. Porque depois eu vou, eu, vou, eu, vou, eu vou fazer uma cena com ele, a mesma que você tá explicando. Então às vezes você vai explicar para mim, eu já, já tô ligado, entendeu? Então eu fico observando tudo. É, aquela movimentação toda ali, de luz, de câmera, de. Eu li de um produção. livro uma vez que chamava Acting for the Camera, né? Que não tem nada a ver você atuar no teatro do que isso que ele tá falando do cinema. E é muito doido, que são detalhes, né? De, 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 no cinema você faz é, coisas. Minuciosas, né? Coisas, movimentos, detalhes, assim, que a câmera tá tão na tua cara que aquilo é muito importante, qualquer reação. Um olhar teu, uma, uma levantada de sobrancelha que Eu fui fazer uma participação no filme agora, Dissonantes do, do Cerrado, que agora acabou uhum. de sair, do Pedro Amorim. E o e o Cerrado é um puta ator, né, cara? Ele me deu, Cerrado. Me deu várias sim. dicas na hora de atuar. Falei, calma, faz assim tal. as coisas tipo. Detalhezinhos, sim, né? Não, eu sou da comédia, do teatro, não sou um ator, né? Aí quando você vai fazer pro cinema ainda, que é mais detalhista, você vê que o menos é, é mais. menos é mais. É... Basicamente, em tudo na vida, menos é mais, né? E, e é difícil você fazer o <laughs> é um menos. É, é complicado. Tá, quando eu fui fazer os Farofeiros, é... que é o Lima, né? Que eu fiz com a Cacau Protásico, com a Daniela e. É. Esse foi teu primeiro? Primeiro é. filme. Cara, aquilo que você falou, Paulinho Gogó. Só que o Lima era um malandrão também. Uhum. Só que o malandrão trabalhava numa empresa, na Samepal. Era uma empresa né, que tinha outros colegas dele. Ele que levava os funcionários para uma casa muito ruim. Só que era um malandrão. Cara, eu faço Paulinho Gogó há 200 anos. Como é que eu desmembro o Paulinho Gogó, que é um malandrão, de um outro cara que é um malandrão? Mais um exemplo. Você vai pegar o Nessa da Capitinga, faz o Nessa da Capitinga há 200 anos. Como é que você coloca o Pedro para fazer um outro caipira que não seja o Nessa da Capitinga? A, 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 a mente do cara tá sempre jogando para pro lado que... Sim. tá Acostumada, né? Eu chamei o Roberto Santucci e falei, Santucci, cara, como é que eu faço esse personagem, o Lima, que é, um, que é um malandro, mas, pô, não pode ser o Paulinho Gogó? Aí ele faz o seguinte, cara, dá uma gogoseada. <laughs> dá uma gogoseada. Se eu achar que é muito, eu, eu mando você tirar. Se eu achar que é pouco, eu mando você ir. Então, o Lima... Aí, aí, aí me, me, me resolveu um problema, que eu não sabia qual caminho seguir. Então, eu já fui meio que... Ô, né? oh, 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 Jussara, o que, que é isso, Jussara? Caramba, cheguei na hora da merenda. Era meio Paulinho Ogó, mas não era o Paulinho Ogó. Entendeu? Então, eu fui achando esse esse, esse caminho. No, no filme da Netflix agora... O que, quando eu vejo o Fábio Porchat, também eu vejo ele... É o falo, puxar, né? Em várias coisas. Assim. Sim, Também. a persona dele, né? Mesmo Uma que ele persona. seja vários personagens. É, a persona dele. Ele, é a né? persona dele, exatamente. Então, no, no... Você vai ver o Nabote fazendo, você vai ver o, algumas, alguns elementos Exato. do Nabote. E às, vezes, e às vezes é até bom isso, porque a pessoa que está acostumada a te ver, ela tá esperando alguma coisa. Senão ela, é se frustra, senão ela se frustra. muito. Caramba, tá completamente diferente, não gostei. né? Acho que isso daí, inclusive, é específico para vocês da comédia. É. Eu acho é. que vocês da comédia precisam mesmo desse de trazer o que o público já espera. Jim Jim Carrey, Jim Carrey. É. imagina se ele não fizer aquelas se caretas. Se ele não fizer de... a careta, hum, né? ele Fica estranho. Então eu eu, eu no, no filme do, do da Netflix, né? É, vizinho, cara, eu tive que achar uma outra composição porque é um puxador, é um mestre de escola de samba que vai atazanar a vida do do, do Leandro Rassum, que é um cara que foi morar num lugar que não pode se aborrecer, senão ele vai morrer. Ele foi morar do meu lado, eu, eu ensaio escola de samba na minha casa, do lado da casa dele. E é, é do universo do Paulinho Gogó. Então eu tive que, pô, meu irmão, jogar a voz lá em cima, botar a voz aguda. O Rassum tá num tom bem aqui embaixo, que é um cara que não pode aborrecer. Ele tá fora da região dele também, que o Rassum, né, tem energia pra caramba. Então, esse trabalho é legal de você ficar descobrindo Não, o... O Rassum, as, os cara, caminhos, né, cara? O assunto também é um cara que eu, Rassum, quando eu fui fazer Zorra Total. Pelo amor de Deus. Eu, eu sou um cara muito. Eu falo que eu, se eu fosse eu, no stand-up, eu sou meio que o João Gilberto, né? Porque uh -huh, eu preciso uh -huh. do microfone, minha voz é baixa. E quando eu cheguei no Zorro, o Zorro era um programa de voz alta, né? De... Ah! Geralmente, programa de humor é um tom acima, né? E, cara, eu vi uma cena do Leandro Rassum assim, no set, né? Eu esperando pra gravar o meu e assisti o dele antes, assim, ele aqui, fazendo. Cara, ele é sensacional, Não, né, só cara? É. Ele, ele... ele... Ah! Só é... É fabuloso, bicho. Pai, é. escreve em cena. Tem que, que trazer ter... ele aqui, pô. Não, ele já veio. Ele já veio foi legal <laughs> pra caralho mesmo. Ele, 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 foi no, ele foi no... Ele foi no Vênus ele foi no também. Vênus, foi, no ele Vênus, no foi no Vênus. Vênus foi no Vênus também. Mesmo, também. também. Aí, um tempo depois dele vir aqui, ele é legal pra caralho mesmo. Eu pra caralho. Pô, eu tô comendo sozinho essas coxinhas. Não, pô, é porque assim, você é obrigado a gostar dessa coxinha, né? <laughs> é maravilhosa essa coxinha. É gostosa, é gostosa. Por que foram trazer bem a coxinha do madeiro? Bem hoje que eu estou aqui. Pior, <laughs> pior que é. não, pior que quase todo dia a gente come coxinha você do madeiro. Você come a coxinha do madeiro? É. Do madeiro? Olha aí, ó. <laughs> Júnior, olha aqui, ó. Estão esperando ele. É, aqui, né? é. Júnior é difícil é. pra caralho. Não, uma hora ele vem. É. Mas, ô, ô Manfrini, cara, é... toda vez que eu converso com alguém. Que teve uma vivência com, com o Chico Anísio. É, tem um aspecto que é recorrente em todas as histórias, que é ele ser meio ciumento da galera que, que trabalha com ele. É, foi assim contigo também? Não, não, te, não passei por muito. não passei por situações assim, não. O Carlos Alberto é ciumento, ele já falou. Uhum. O Carlos Alberto é ciumento. É. Ele fica com ciúme o ator, vai em outro programa. Ele, ele, ele é paizão mesmo, ele gosta de... de eu fui de, no né? programa da... Que também é complicado, eu acabei de chegar ali no SBT. Como uhum. é que eu vou dizer não para convites, né? E a gente foi no programa da... do Silvio Santos, que é a filha do Silvio Santos. Uhum. Do, dos a... pontinhos? E dos? Acho que não. Da roleta lá? Das da, música. da música. Ah, do sininho. Já fui naquele do programa sininho. também. Da música, né? Com a Patrícia uhum. Bravanel. E daí ela. ela eu tava conversando, ela faz faz uma piada. Você faz stand-up, né? Faz uma piada. Aí é <laughs> foda. Aí, Pior cara, coisa que tem, né, cara? Difícil, porque eu fiz a piada e ela. Caralho, que pira! Né? Ela <laughs> não riu, né? E tipo assim. Tá. E, e ficou aquele. Cara, e aí meus colegas, vindo que eu tava me ferrando, <laughs> começaram a morrer de rir, né? Mas rindo da minha tragédia ali, né? De, de não estar tá funcionando. E daí o cara só aberto, falou. É, pô! É, aqui na pô. Praça é de Ferê É, porque assim Um, um, um show não. de stand-up precisa de uma construção E tudo mais as piada é. funcionar, né? Não é? é Conta a piada aí Mas esse, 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 esse ciúme do Carlos Alberto É até uma forma de proteção Né? É, porque para ele, ele viu assim Não que, pô, imagina Só a mesma emissora, ele adora a Patrícia Não, não, ele não tem pra... mas é, assim É uma coisa dele Uma coisa dele, assim, que ele falou assim Você ali fora do contexto para mim é ruim. Tipo, ele me deu esse recado, assim, sabe? Porque pô, você na praça é, é isso, papai. Galera gostar, agora ali tal ficou solto, ficou fora do contexto, né? Daí ele meio é porque a Patrícia não é, não, não uhum. é escada. Ela não sabe, ah, não achei graça, eu não vou rir. Às vezes o cara Roberto pode ser em alguns é, momentos, porque ele não, não, não acha graça, ele, ele dá uma risada que é para poder, né? Fazer ela não tem essa malandragem. É, e, e é difícil essa coisa de faz aí, faz eu rir aí. É. Não, a pior coisa que tem, pra um humorista, o cara chegar assim, bota é. piada aí. Cara, você vai, Mas, nem... cara, nem, nem, pô, nem é culpa dela também, porque é o programa dela uh -huh. e, tecnicamente, eu tentei uh -huh. fazer ali, eu tentei. Uh -huh. <laughs> é uma vez <velha> derruba a <laughs> gente, é né? Que o, o Paulo Carvalho falava, as piadas resbalavam na parede. <risos> Voltavam <risos> na testa da gente. <laughs> no teu caso, <laughs> no teu caso, tu tem uma... Uma, uma, um monte de história que dá para contar, né? Ah, Agora, pô, tu chega, por exemplo, pro, pro Afonso Padilha. Ué, conta a pedra aí. Não, aí é, é, mata é. o cara. Tem que contar uma situação dele. Eu fui nesse programa... Tentei fazer o personagem. Não, eu também faço personagem. Eu falo, não, eu quero stand-up. Eu fui nesse programa do Sininho, lá da, de música. Como eu conheço uhum. muita música, eu fui. Então, fomos eu, Carlos Alberto, a Nina. Acho que o Bananinha é. foi também na época. E eu, eu, aí o Silvio Santos, né o Silvio lá no meio da plateia, em pé, como sempre. O Silvio falou assim: olha aquele lá, é, quem é? O Paulinho Gogó, é o Paulinho Gogó. Aí ele sabe contar a história, ele sabe contar a história. Aí ele veio perto de mim assim e falou: olha só, se você contar uma piada e o pessoal ri, eu te dou 100 reais. Aí, cara, eu contei uma história, não lembro qual foi. O pessoal: é boa ou não é? é? Ele me deu 100 me deu reais. Ah, pô, conta outra história. Eu contei ganhei mais 100 reais. Aí me deu mais 100 reais, né? 300 reais dele. Beleza. No jogo é o seguinte. Você tocou a música, você conhece a música, você vai lá e... Uhum. Né? Ou canta a música um pedacinho e fala quem é o cantor, né? Uhum. Tocou uma música... Da, da Sandy Júnior. Se a lenda dessa paixão faz sorrir ou faz chorar, o coração é quem sabe. Se a lua toca no mar, ela pode nos tocar para dizer que o amor. Aí, cara, ela pode nos tocar. Aí parou pra você continuar. Aí eu falei. Pra dizer que o amor não se acabe. Aí ele errou. Eu sabia que eu não tinha errado. Errou, errou, olha só, aí roda, roda aquele negócio, pompom pra cima, errou. Mas só que ele dá os 100 reais antes. Então, errou, vai pra lá, me dá os 100 reais. Vai pra lá, errou, errou, perdeu. Eu falei, não, Silvio, eu, eu acertei. Aí, não, senta lá, errou, errou, errou. errou não sei o pegou, -se. pegou 100 reais de volta. É. O Fabiano, o diretor dele, falou: Silvio, né, dá uma paradinha, a ficha tá errada. O Manfrini tá certa É pra dizer que o amor não se acabe. Não que amor não se acabe. Ele, ah, então tá bom. Então pode voltar, pode voltar. E eu fui pra pegar os 100 reais, que ele tinha que me dar de volta. Falei, os 100 reais. Ele, não, vai pra lá, vai pra lá. Vai pra lá. Me, de, me deu uma volta de 100 conto, cara. Porque ele dá, dá o dinheiro antes. Você acerta, o dinheiro fica contigo. Você erra, é, ele pega de volta, manda se sentar. Ele... Como eu tinha acertado, uhum. a ficha estava errada, então pode eu voltar. Vou. Então ele tinha que me dar o dinheiro de volta, né? o Silvio, o dinheiro, ele, não, vai, vai para lá, vai para lá, o Matheus Ceará o Silvio fez isso, faz uma piada aí nossa, aí senhora. ele não fez, eu não, não achei graça, eu sei uma bem melhor dele contou uma, né, o auditório riu o auditório tá, tá com dele. ele, né, é. porra Você, ele fala qualquer coisa, conta piada de peito o, Mateus, cara o Ceará ficou traumatizado ele perguntou, é, é ele faz isso, mas cara quer ver, eu sei uma bem melhor aí é foda, né, jogar contra o Silvio Santos não, não, tem, não como. tem como. E porra, tu falou que saiu em 2020 da, da praça? Saiu no começo da pandemia. O que, que aconteceu? Não, eu, começaram a surgir os, as, as propostas de, de cinema. Tá. E eu ia ficar muito ausente da praça. A gente tá gravando as quartas? Tô. Né? Uhum. As quartas ainda, as quartas, né? quartas, é. Amanhã é, tô. A gente ficou muito tempo gravando as terças-feiras. Aí passou pra quarta-feira e começaram. Aí eu fiz os farofeiros, aí veio o filme do Paulinho. E eu, eu tinha combinado de. Eu tinha um compromisso de fazer seis filmes. Porque eu ia ficar muito tempo fora, ia gravar fora do Rio. Então eu ia gravar em outro estado, ia gravar no Rio de Janeiro. E cinema, você grava em um mês e meio, dois meses no máximo, dependendo da necessidade. Só que é é corridaço. Eu ia ficar muito ausente. E eu já até falei isso com o Carlos. Eu não queria ter a, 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 usar a liberdade, que eu sei que, ele, eu sei que ele falaria: não, o dia que tiver a gravação, você não vem. A gente grava dois na semana que vem. Mas eu não queria usar isso até para poder não criar um, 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 um problema com, com os outros com caras. Os outros, entendeu? Ah, posso. Puta merda. Eu queria um problema para ele. Aí eu fiquei pensando, pensando. Pô, mas quem mais estava lá ao mesmo tempo que tu? Como assim? Porque tu já estava lá há muito um tempo para caralho. 17 anos. Ó, o Saulo Laranjeira. É, a Nina, tá há bastante Mateus. tempo também. Matheus, acho que o Matheus tem 10 ah, anos. Então né? já tinha uma galera lá com tinha, esse tempo tinha, tinha. também. E aí, eu comecei a pensar muito nisso, nessa possibilidade. Eu já estava 17 anos na praça também. Estou completando 50 anos de idade. Então, muita coisa aconteceu. Meu filho, eu tenho três filhos, né? Duas meninas e um menino. Minha filha está com 20 anos, fazendo faculdade de administração, já trabalhando com administração. A minha outra filha faz biomedicina. E meu filho, Yuri, tem 12 anos. Cara, ele é pianista clássico. 12 anos. Caralho, toca caraca, Beethoven, Beatles, sério? toca Queen. Tuas é... filhas não moram mais contigo, eu imagino, porque pra morar não, no. Não, sítio... minhas filhas são do meu primeiro casamento. Elas moram na ilha do governador. Tá. Eu tô há 20 anos casado <laughs> com a minha esposa agora, minha segunda esposa. E o meu filho, cara. Eu tava aí tu ve... teve criatividade, então. Oi? É, exatamente, <risos> né? <risos> <risos> exatamente, criatividade. E aí, cara, e uma das melhores criatividades. Minha parceira, Emily, minha esposa, também minha parceirona. Salve Emily. Minha Oi, parceira, Emily. cara. Me, me ajuda de uma forma que eu nunca imaginei. É, ser ajudado na vida. Então, ela... ela eu... O que você tá falando? Tá falando Falei do teu filho. Como é, que, como é que ele... Ah, então, e tem 12 anos. E ele toca piano, cara. Mas como, ah, é que, como é que vocês descobriram isso? Não, porque ele... Na barriga da minha esposa, ela botava as músicas que eu fazia pra ele ouvir. Então, ele já cresceu do lado do piano ali, eu fazendo música, ele já cresceu ali. Então, como ele sempre tem, brincou com essa o parada. O ouvido dele é absoluto. Ele tem ouvido absoluto. Você vê assim, ó. Ele fala, dó menor aqui vai lá na tecla, pum, já, já é dele, entendeu? Então ele começou a tocar Beatles, é, Queen, é, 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 Lady Gaga e tocando instrumental ali. Eu já estava vendo já na Barclay, uma, história de, uma, uma escola de música em Boston, Sim. Né? nos Estados Unidos. Eu tinha ido fazer show nos Estados Unidos, tinha feito muitas amizades lá. A pessoa, cara, vem morar aqui, traz seus filhos para estudarem aqui. Então eu já estava vendo tudo isso. A gente tinha o passaporte, já estava vendo essa possibilidade. De, de fazer uma transferência, mesmo que eu ficasse trabalhando aqui, igual o Rassum, faz isso, ele ah, vem trabalhar hum. aqui, mas eu queria proporcionar isso para os meus filhos. E você está falando de dois anos atrás um pouquinho antes, eu já estava organizando isso na minha cabeça. Tá. Só que aí eu ia vencer o contrato, eu tinha que comunicar o Carlos Alberto que eu ia sair. Como que comunico o Carlos Alberto? Cara, é uma gratidão muito grande que eu tenho por ele. E eu tinha um medo muito grande dele ficar chateado comigo. E a gente voltou de férias, teve a primeira gravação. Eu não conseguia conversar com ele. Eu não podia conversar com ele antes da gravação, que você pode estragar. <laughs> Entendeu? Como é que eu converso depois da gravação? Que ele tá cansado, tem que ir embora para casa. Eu vim pro Rio de Janeiro, quando a gente ia gravar na terça-feira, pandemia. A produção me ligou, a dela me ligou, falou: frine suspenso, gravação, pandemia. Papá, e aí? Como é que eu. Como é, o que ia ser difícil conversar olho no olho com Carlos Alberto? Tu ia ter que falar pelo telefone. que se fala pelo telefone, 17 anos, muito pior. Aí ele foi pro sítio dele, eu fui pro meu também, fiquei isolado lá e minha cabeça começou a pirar. Meu contrato ia vencer dia 1 de abril. E eu ia. Eu não mudar. era mentira? <laughs> não era mentira, era verdade. Caralho. Só que se eu não comunicasse, ia, ia renovar automaticamente. Hum. E aí, eu tive a ideia de ligar para a doutora Renata, a esposa <laughs> dele. Doutora Renata, me salva, pelo amor de Deus, o que, que eu faço? Ela, manfrine, pelo amor de Deus, caramba, ele vai ficar chateado, vai ficar triste, vai ficar chateado comigo. Ele, não, com você não. Ele gosta muito de você. Ele vai ficar feliz com você, mas vai ficar. muito. falei, cara, mas eu preciso falar, vai ser uma coisa muito legal para mim. Ela, não, vou dar uma preparada. Aí Só que aí ela já tinha colocado no vivo a voz. E aí ele me ligou logo depois, cara, me ligou eu não atendi. Falei, caramba, ela deve ter contado para ele. Aí hoje ela... Acho que ela contou aqui, inclusive. Que tinha colocado no, no Viva Voz quando eu liguei para ela. Ah. Manfrini me ligando, o que, que pode ser? Aí botou pro Carlos... Obe, aí ele me ligou, cara. E eu fiquei com medo de atender. E ele, né? ficar chateado. Mandou um áudio para mim de cinco é minutos. É uma relação quase de pai e filho. É, exatamente. Assim. É. Não era medo de falar com ele. Era como falar com é ele, o pai né? É o filho que, que tem maneira. que mostrar o um boletim. Tipo, pai... É tipo assim, pai, o senhor... Investiu em mim, o senhor me preparou e agora eu vou. Eu, eu, eu vou voar, né? Vou para outro lugar, vou para. Se o senhor me dá essa oportunidade, de novo, é. mais uma vez, né? é, é, como é que ele ia ter essa, essa é. conversa? É quase que uma segunda oportunidade. Não é? Né? Não, uma, é. uma segunda oportunidade. Compreender que eu poder, eu deveria fazer o que eu, o que eu ia falar com ele. E aí, cara, ele mandou um áudio de cinco minutos no, no WhatsApp. Eu falei pelo amor de deus, cara. E agora? Tá do lado da minha esposa, comecei a ouvir, bicho. E aí foi um negócio assim, mágico, bicho, ele me abençoando. Aí eu comecei a chorar, minha esposa começou a chorar. Vai, olha, como se eu tivesse um filho que estudasse comigo e fosse dar aula em Harvard. Vai, eu te abençoo, eu vou sentir muito sua falta, mas, cara, você merece. Você, você veio do Japão, foi fazer show no Japão, veio direto gravar a praça. Você podia ter gravado na outra semana e você veio e você operou o joelho, gravou de cadeira de roda, você gravou de muleta. Então, cara, é, eu, eu eu não, sim, você não me deve nada. Eu te dei oportunidade, você me deu audiência, então foi uma troca. Então, cara, foi um negócio arrebatador. E eu comecei a achar, aí peguei e liguei para ele. Liguei <laughs> e aí ficamos um tempão conversando. Ele gente chorou para caramba, eu chorei para caramba, mas foi muito bacana. Até hoje eu falo com ele. Eu falei com ele um dia antes, assim, eu acho que dele ser internado, ele foi internado um tempinho aí, não foi? Tava uhum. passando meio mal, sim, aí ele falou que tava meio, né? Meio uhum. jururu. Mas, Mas amanhã já estamos gravando normalmente. Não, não já... isso que eu estou falando Ele cara, é, é uma um... vitalidade Ele fora é do normal. Ele é forte demais. O Carlos Alberto já gravou o programa uhum. e saiu para fazer um cateterismo. Caralho, que é, o médico é. tinha falado com ele, não, você tem que ser internado para fazer o cateterismo. Ele... ele falou: "Não, não, amanhã eu tenho gravação". Aí eu não, tá maluco que é, gravação? É. Ele falou, "Não, tem, tem gente que é contratada, vai receber é, se não tiver a gravação, é. mas tem gente que é cachê". Então eu essa essa é. pessoa conta com esse com esse com esse dinheiro. Eu vou fazer a gravação e vou fazer o cateterismo logo depois. Tanto é que ele foi, saiu da gravação foi fazer o cateterismo numa dessas aí que é o frota Começou a chorar, que ele reuniu todo mundo no camarim, explicando: gente, eu vou sair daqui, vou fazer um cateterismo, não sei o quê, coisa e tal, papapá. Frota E aí, choro. cara, o Frota começou a chorar. E acabou a reunião, eu tô saindo assim, eu encontrei o Frota no, no corredor. Porra, irmão, que porra é essa de cateterismo? <risos> <risos> o, frota não... o Frota. ficou preocupado, porque eu Caralho, tu de... igualzinho. Porra, irmão, que porra é essa de cateterismo? <laughs> Eu falo aqui um antes do Frota o pessoal acha que eu tô fazendo propaganda do Frota, não, mas eu conto. Eu posso, ah, pô, tô contando uma história que aconteceu com Frota. O frota, o frota é gente boa, né, é, não, é isso que eu tô falando, o pessoal fica chateado de falar que é gente boa. Cara, não tem nada a ver. É, o que o frota faz da vida dele é. e deixa de fazer com a gente sempre foi um camarada muito cara né? ele ele agora se ele o cara pessoa fazer a fritada então se a pessoa, fritada, ele, então, cara, se a pessoa gosta do frota ou não gosta é. mas comigo foi cara foi de uma Porra, quando... depois dessa festa no, no Guarujá do Jequitimá, o Pelégio me chamou, não me conhecia. Falou, cara, que maneiro. Pô, você trabalha em rádio? trabalho O Carlos Alberto falou. Pô, sugere alguma coisa pra você fazer aqui no canal? Falei, como assim? Aí sugeriu um piloto de um programa em cima da Patrulha da Cidade, que era a Patrulha do Riso. Na época, o Frota era diretor de Novos Negócios. Ele era, eu me lembro. Você lembra disso? Eu, eu, eu cheguei a conversar com ele nessa Pô, época. irmão, e o Frota, o Pelé chamou o Frota para dirigir o, o, o piloto do meu programa, que a Marley tava, é. tava o gigante Léo, né? Eu botei a galera pra fazer o piloto ali. Pô, o Frota. Num carinho para que desse certo, numa disposição, numa, numa entrega para que desse certo, ou eu vou falar mal do cara, não vou falar agora. O que ele faz é problema dele, se tá certo ou errado, é problema dele. Eu não vou falar mal do cara, porque o cara sempre. Mas me Mas tra eu trato bem. pessoal contigo, nenhum problema. Não só né? comigo, tá bom. Não, é, um não. Às vezes eu conversei com ele também, foi legal pra caralho. Não é? Eu é, fui num então, podcast que ele tá fazendo e ele foi pô, super respeitado. E o pessoal não tem a inteligência de entender que eu tô contando uma história. Eu não tô falando que o frota é do caralho, vote novo. Não tô falando nada disso. Tô falando uma história que aconteceu. O lance do cinema comigo aconteceu. Por causa do Frota. Mas antes o Frota tinha dirigido esse piloto meu, que deu errado. Aí ele falou: Porra, Paulinho Gogol, acho que eu fudi mais um, irmão. <laughs> que, tem, que não foi aprovado o piloto. Ele: Porra, acho que eu fudi mais um. Então, cara, e depois o Frota me encontrou no corredor, ele saindo do camarim dele. É pior eu eu ia... Ia imaginar a cara do Frota. É. Cara. Não, não deu certo. Ele falou. Ah, é, Pô, frota, ele, ele é o Frota, ele é o Frota, né, cara? E ele tudo é o que ele Frota. Faz, ele me é, contou esse... uma história que eu achei incrível, que eu vou resumir aqui rapidinho. Não, que não ele tem ele não. me contou a história... Daquela, sabe aquele, aquele vídeo do... Hoje a festa é sua. Porra, aquele é sensacional. Ele falou que ele chegou no, no, no set, ele tava trabalhando na Globo, que ele tava bombando. Aí, tipo, ele tava começando né, na Globo. Daí ele viu lá que o lugar dele, naquela coisa do, era lá no fundo. Aí ele, porra, viu que? Os atores mais fodas estavam na frente dele, foi lá, se os caras viram ele trocou. O nome, o nome dele, da cadeira botou, <laughs> botou o nome dele na frente. Aí na hora da gravação ele ficou na frente. Na... Glória Minecraft, <laughs> assim <laughs> <laughs> Alexandre Cara, eu tô só... Só que daí. Ele chamou toda a família pra assistir, só que cortaram. <laughs> na hora da edição, o pessoal não entendeu. Daí falou assim: ué, calma aí, tem uma coisa errada aqui. Cadê o Ney Latorraca? Tá lá atrás, não, pera aí. Cortaram ele da gravação. Ué, o Neyla que tá lá atrás, o Frota aqui na frente. É não, é não peraí, vamos cortar aqui. Achei é é engraçado ele assumir e contar essa história. Não, não. E aí, cara, eu tô saindo do estúdio, tinha é acabado de gravar o meu quadro na praça. Tô saindo, dei de cara com Frota de, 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 de Robin, Batman Robin que ele fazia, eu nunca, nunca lembro. Ele me encontrou falou assim, e aí, Gogol, beleza, irmão? Falei, tranquilo ele porra, por que, que tu não faz um filme, meu irmão? Aí eu falei, porra, Frota, filme? Que filme, porra? É. Frota, Frota é me encostar, é no... meu... Frota me encostar <laughs> na parede e falar, por que que tu não faz um filme, meu irmão? Eu falei, que filme, Frota? Ele, porra, não é pornô, não, pá. Aqui, ah! Porra, parceiro, é o seguinte aí. Faz um filme do Paulinho Gogó, irmão. Porra, o pessoal gosta de você pra cacete. Porra, eu tô, no, eu tô no futebol americano lá do Corinthians, o pessoal só fala em você, irmão. O nego, onde eu vou, o nego pergunta por você. Então faz um filme. Eu falei, Frota, eu não tenho, a, eu não sei qual o caminho. Eu não faço a mínima ideia a quem procurar. Não é o meu métier. Eu não sei. Ele, não, tem um parceiro meu que faz uns projetos aí. Eu vou pedir pra ver se ele né, organiza, pensa numa história pra você. Só que o Frota nunca mais tocou no assunto. Ele passava por mim, não tocava no assunto, eu também não queria ficar. Né? E aí, e aí, e aí. Não tocou, não tocou no assunto. Saí, cara, fui fazer um show no Teatro Alterosa na TV Alterosa lá em BH, que é afiliada a do SBT. Tô fazendo um show, tô tirando foto com o pessoal no final. Um rapazinho chegou para mim e aí, quando é que vai ter o filme do Paulinho Gogó? Eu olhei assim, falei: "Ah, não sei. Pá, fui fazer um show no Rio Grande do Sul, duas senhoras me perguntaram: "E o filme do Paulinho Gogó, quando é que vai ter?" Começaram a perguntar. Falei: "Opa! Isso aí deve estar no inconsciente coletivo". Aí comecei a, a pesquisar, sobre isso botei no YouTube, tava lá uma entrevista do Roberto Santucci e do Paulo Corsino. Falei: "Cara, o Corsino me segue no, no Twitter". Fui olhar, ele me seguia. Só que eu mandei a mensagem para ele por DM, né? Ele não me respondeu. Eu olhei a última postagem dele, tipo assim, um ano atrás. Falei, ele não, deve, ele não mexe mais no Twitter. Perguntei o Magalhães, Magalhães Júnior, redator da Praça. Falei, Magalhães, hum. tem o um telefone do Paulo Corsino. Você conhece ele? Ele, porra, meu, meu amigo, trabalhei com ele. <laughs> ele fala desse jeito, né? Uma tranquilidade. Você, é, né? Você, fica, é né? você fica zen perto do Magalhães, conversando contigo. Me deu o telefone do Paulo Corsino. Estou chegando em Divinópolis para fazer show. Mandei uma mensagem pelo WhatsApp, o Cursino aqui é Maurício Manfrini, Paulinho Gogol. Preciso te perguntar uma coisa, se você puder, eu te agradeço. Ele, ô oh, rapaz, beleza? Pô, sou teu fã, não sei o quê. Tu foi fazer show no Japão, fez show em Boston, fez show. Pô, faz show todo dia, não sei Aí eu falei, opa, o cara tá, o cara tá ligado. E o Paulo Cursino é ligado. Ele, é ele é muito conhece ligado. todo ele... mundo, ele conhece o trabalho é. de todo mundo, cara. Ele é ligado e. Ligadaço. E ele, e ele é e... de uma humildade, assim, Não, incrível. fora de sério. É. E é. aí, cara, ele. Ó, oh, em cinco minutos eu entro numa reunião aqui. Dá pra tu falar comigo? Eu falei, eu tô fazendo um check-in aqui, eu te ligo amanhã. Ele, não, tu chega que hora do show? Tá onde? Eu falei, tô em Divinópolis. Ah, eu durmo três horas da manhã, pode me ligar. Chega meia-noite? Eu falei, chego, me ligo. Eu falei, ó, oh, posso ligar mesmo? Ele, Pode ligar. Eu liguei. Cheguei do show, eu liguei. Ele, aí, como é que você tá? Tudo bom, meu irmão? Porra, me tratou bem pra caramba, né? Falei, ó, oh, quero te perguntar uma coisa. Se eu estiver perguntando uma besteira, uma coisa fora de contexto, uma coisa. que às vezes tu pode perguntar uma coisa. Fora da. Às vezes não é nem aquele Fora das cotas, tá, né? Assim. <laughs> aí, Hã? Às vezes não é aquele cara que resolve esse problema. É, às vezes é outra parada. Aí, não, pode perguntar. Ficou agarrado aqui a coxinha. Perguntei, é essa história do Frota, é a história do, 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 do filme. Contei a história pra ele. Ele falou: oh, Manfrine, tu não tá me ligando uma hora da manhã pra perguntar uma parada dessa, né? Eu falei: puta merda, dei varada na água. Fiquei sem graça. Falei: não, esquece. Finge que eu não perguntei nada, esquece. Ele: não, não, você não tá me ligando essa hora pra perguntar isso. Eu falei: não, não, deixa pra lá, deixa pra lá, irmão. Não, deixa pra lá. não conta pra ninguém, pra não passar vergonha. Deixa eu passar vergonha só contigo. Ele: não, meu filho, não é isso. Cara. Durante um tem um ano que eu venho falando nas, entre, nas nas reuniões de pauta aqui na Downtown Filmes, na camisa listrada, fala gente, tem o Paulinho Gogó, que tem tá um tempão aí fazendo show, já tá em, já tá, né, faz show há muito tempo, tá fez escolinha, tá na praça, faz show pra caramba, é muito popular, vamos fazer um filme com ele, eu tava sugerindo. Só que, cara, se você tá me ligando e tá acontecendo isso, vamos marcar pra gente conversar. E aí foi, quando eu fui pro Rio de Janeiro. Pô, o jeito que ele fala parece que é, tá maluco, cara. Não, porque ele achou muita coincidência, tipo assim, pô, eu vou sugerir no teu nome e as pessoas estão perguntando, Vamos marcar pra gente conversar. E aí começou o processo todo de cinema, de filme. Eu ia fazer primeiro o filme do Paulinho Gogó. E aí me perguntaram quem, quem que vai ser a Nega Juju. Eu falei, cara, eu não sei porque cada um imagina de um jeito, é um personagem fictício. O Chico Viril, só os Bigora, o Birico o Chico, o Elinho Gastric, são personagens que eu uso para contar as minhas histórias. Então, de repente, se eu, se eu é, colocar a Nega Juju ali fisicamente, pode ser que o outro imagine de um jeito e, e quebre aquilo na cabeça da pessoa. Né? Ele, não, mas cinema tem que ter um. Tem que ter um um molho a mais, né? Pra tirar o cara de casa. Tem que ter elementos novos. Não pode ser só você contando história que essas pessoas já vêm na praça. Tem que ser uma parada diferente. Falei, caramba. Ó, só tem uma. Se tiver que aparecer a nega Juju. Falei, cara, a gente pode fazer que nem a, gata, a, a dona do Tom Jerry, Lembra a dona do Tom ah, que só que aparecia a batata da perna dela? E o rosto não aparecia. Falei, então, vem a nega Juju, aparece a bunda da nega Juju, bundão da nega Juju. Quando fosse virar pro rosto dela, corta para outra cena, pra, né? para outro take. Não, mas e se tiver que, que aparecer a Nega Juju, falei: Ó, só tem uma atriz que eu não conheço pessoalmente, mas se for, tiver que aparecer, eu acho que tem que ser ela. Quem? Falei: Cacau Protásio, que faz o Vai que Cola, que faz a, a, a Teresona no Vai que Cola. Mas é? Eu falei: ela eu acho que é a que é, que mais pode, né, fazer a Nega Juju. Tá, tá bom, beleza, passou o tempo. E me chamaram para ler um roteiro. Que esse roteiro lê aqui, me chamaram lá. Eu fui ler o roteiro, eu achei que era um filme do Paulinho Rogó, porque a é história é divertida, com a minha mulher, com meus dois filhos. Na realidade, eu tinha um só, falei, aqui colocaram um filho a mais, deve ser o um negócio de colocar uma coisa a mais. Falei, ah, legal, pô, topa fazer esse filme. Eu falei, ó, oh, mas como assim topa fazer esse filme? Não é o filme do Paulinho Rogó? Não, não, não. Esse é os farofeiros. Falei, ah, tá. A gente vai fazer antes do Paulinho Rogó. Falei, beleza, tá bom. Aqui o nome da, da. tá Jussara. Quem é Jussara? Eu até que, eu até que era por causa de Nega Juju. De Jussara. Não, não. Jussara vai ser o nome da personagem, vai ser tua esposa. Que já estava contratada <laughs> para fazer os farofeiros, que era a Cacau Protase. Caraca. Quando você falou que poderia ser a, a Cacau Protase pra fazer a Nega Juju, a gente falou, cara, você tá rolando um. Tem alguma coisa, coisa do coisa universo aqui. aqui. E aí eu e Cacau Protásio virou minha irmã, cara. A gente tem uma, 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 um entrosamento fora de série. Ela foi a Nega Juju, ela, ela, no ela Vai muito, Cola, eu ela sou o namoradinho boa, dela. É. Muito entendeu? Engraçado. Ela estreou o show dela agora, tá arrebentando, ela ah, é? né? estreou 100% Cacau. Tá em cartaz no Not Shop. É. Sexta domingo. Cacau Protásio, 100% Cacau, maravilhoso. Porra, mas esse, esse esquema assim, você falou que você ainda tem outros filmes pra gravar e tal. É, a negociação pra fazer todos esses filmes acontece tudo de uma vez só. Farofeiro foi primeiro, segundo foi no Golgol -Gol do Paulinho e junto com o Golgol do Paulinho, né? Esses é, todos numa negociação só, é com a camisa listrada. Com a camisa listrada, lá do Padão uhum. Tal Filmes. Tudo um, um produtor só e um distribuidor só. Aí depois o, o, os outros que foram mais assim junto porque a gente teve ideia. aí a Lê Machado me chamou para fazer minha sogra uma peste com ela, que eu vou fazer um cara que enfim, vai, vai ter problemas com a, com a sogra, mas é uma sogra meio fora do normal. Então surgiu tudo, porque a mesma, a mesma empresa, a mesma distribuidora, então a gente combinou tudo. Ali. Os vizinhos, né? Que vai, vai ter os vizinhos dois, se Deus quiser. feira os dois, vai gravar em março. É, tem isso, né? Os filmes vão tendo um, dois. É, funciona o primeiro, faz o segundo. Faz o segundo. É. Funciona o segundo, faz o terceiro. É. É. E aí, cara, aí é, uma, é uma linguagem diferente. Cinema é um negócio que eu. Que eu Curto demais fazer, cara. Eu acho bem, bem Mas interessante. Mas é também é uma novidade na tua e vida. E agora para streaming também, né? Pra Netflix, A pandemia então. atrapalhou muito, né? O cinema. A pandemia né? me enlouqueceu, porque tava com tudo engatilhado para fazer, né? Até por isso que eu ia ficar. E foram acumulando. Ausente. Acumulou, os não. Encavalou tudo, uma coisa na outra. E quando foi liberando, foi liberando tudo. E aí, como é que você cumpre tudo? Né? É. tive que organizar tudo na cabeça e fazer espremido e correr pra Teresópolis pra gravar com o Rassum. Voltava pra fazer o Promodei no Vai Cola e tinha que fazer alguma coisa do, do, do dono do Lá que já tava voltando também. Foi um, foi um. Foi uma loucura, cara. Mas agora já tá. Agora já, já tá, tá, já tá, já tá organizando de novo. Então, Começa a gravar o Vai Cola agora, agora, dia 1 segunda-feira. Lá, lá no Rio, Lá no Rio, lá no Rio, no Centro. Rio Centro. falou em novembro e dezembro eu gravo. Gravo o filme do Paulinho Gogó, no Gogó do Paulinho. Janeiro e, ma... Fe... Janeiro e fevereiro, grava a sexta temporada do... de O Dono do Lá, com o Nabote, Patrícia Travasso, Tato Gabus Mendes, Érico Braz, JP Rufino, Michele Machado fez a última temporada. Ah, é, que legal. Michele, é... a Lilith Siqueira, enfim, a galera. Marcos Oliveira, Beixola, tu se envolve no... Tu se envolve na, na escolha do... Do... Dos... dos atores? Não, basicamente, assim, a escolha final é do, é do canal. Eu... Eu posso sugerir, como sugerir o Nabote. Sugerir, uhum. Eles me perguntam o que, que você acha. Não, legal, maravilhoso. Né? A primeira temporada, eu fiz teste com todos eles. Eu fiz teste. O meu já, tava, já era o, o Américo que ia fazer, então eu fiz teste com o Bote, Com o Bote eu fiz teste com o Bote com o Leandro Firmino, que é o, o. da cidade de Deus, o Zé Pequeno. Uhum. Fiz com o Logan. Fiz com Lucas Veloso e com, com outro rapaz que eu esqueci o nome. Lucas Veloso é filho do Shaolin. Filho do, né? Shaolin, do Shaolin, cara. É, muito sim, legal isso. Entendeu? Sim, sim. E é o Christian que aprova. O Christian, o Christian não tá mais. Ah, o, o Christian, Christian não, tá, não mais. tá mais. Tá o Gustavo Baldoni agora e a Denise Figueiredo estão lá. Hum. Entendeu? Mas não cheguei assim, sugeriu na bote, mas não cheguei. Falei, ó. Tem que ser o Nabote, Tem que tá? Ser, é. Não, cara, o Nabote fez, a galera arrebentou, todos eles arrebentaram, mas o Nabote é um jeitão, tinha mais, o perfil, né? Tinha mais a ver com, com o Américo, com o meu personagem. Entendi. Esse Entendi. teu lance de curtir música desde jovem. Desde jovem. É, é, te inseriu também, tu conhece os caras da música conheço assim? Conheço a galera caralho. toda, Eu gosto é. de música sertaneja. Pô, César Menotti, Fabiano, Edson e Hudson, Hugo, Hugo e Tiago. Essa galera toda aí, eu sou... É? Troca ideia Troca com os, e cara ideia e com os caras e né? tal. E tem alguns não, que tanto são bem gente... comediantes, né? O... A Maurício, cantor sertanejo e o, tudo. O César Menotti. O, Menor. o César Menotti. Ele tem umas piadas boas. Tem, cara. O, o Edson Wilson. Como é que é? Começar... Ele é fitness não praticante. É, muito engraçado. O Twitter dele é engraçado, é. É engraçado é, demais. É, é, é. Então, eles, é. eles são bem-humorados demais. São... são. gente boa demais. Eduardo, Eduardo Costa, Leonardo. Eduardo Costa Essa galera é tudo bem-humorada demais, como Pô, mas tu sendo lá do Rio... De São João de Meritinho. Como caralho? é que eu fui gostar de música serdaneja? É, a minha pira que Por causa, que ser um por causa um samba. do meu pai, do seu Lúcio, de 94 anos, que ouvia aquela radinha AM, ouve até hoje, que eu sempre compro um radinho AM pra ele. A AM não pega mais, que agora é só a faixa FM, né? Mas aquele de radinho de formato, né? Uhum. De botãozinho, ele gosta desses radinhos. E ele ouvia Tonico e Tinoco, Tião Carreiro e Pardinho, né? É, Jarará e Ratinho. Jaiola que aipira, José Rick, né? uhum. é Henrique Milionário. É... João Menino e Marciano. Então eu comecei a gostar também de música sertaneja por causa do meu pai. Essa é a sertaneja raiz. Né? Ah, não. Eu, imagina, eu, eu imaginei que tu ia ser é, envolvido primariamente com os caras do samba, porra. Eu também. Aí é, aí é o lado do Paulinho Gogó já, que, que, que tá sempre é, ligado talvez seja é por isso que eu, é. que eu pensei. E aí também com time de futebol. Como eu quase fui jogador de futebol, o Paulinho Gogó me proporcionou conhecer uma galera de futebol que eu jamais imaginei conhecer. Porque a galera curte o Paulinho Gogó, entendeu? Então os que clubes legal. se amarram no Paulinho Gogó, os jogadores se amarram no Paulinho Gogó, entendeu? Paulinho Gogó gosta, de futebol, gosta em geral, de futebol em geral. Mas ele não tem um time. É Flamengo? Ele e é Flamengo. É, é, é Flamengo, Flamengo. Aí sim, porra. Aí não, aí, aí, eu, aí, eu, aí, eu, aí eu botei o, o time do, do Maurício Manfrim, entendeu? <laughs> não, aqui eu vou. Aqui. Não, o personagem é meu, então ele vai torcer pro meu time exatamente, que se foda. Exatamente. Tá certo isso daí. Não, eu, aí eu puxei Sardinha pro meu lado. Então, cara, aí. Eu fui conhecendo essa galera. O Paulinho Gogol me, me proporcionou de conhecer uma. O que, que eu falei que ia falar com você, se você me lembrasse? Era o lance do. do acho que o Golias sugeriu uma parada. O Golias. Eu, eu tinha um, um. Não sei se você tem isso, Diogo. Você compõe personagem também. Porra, Chico Anísio, 209 personagens. Nenhum se parece com o é. outro. O olhar é diferente, não, a voz não, é diferente. É. Então, você não vê o Chico Anísio você vê o, o personagem. personagem que ele tá fazendo. Né? O popó, é, não tem nada, nada a ver com, com um coalhado. Um coalhado. É. O coalhado tem nada a ver é. com o Azambuja. Azambuja é. tem nada a ver com o professor Raimundo, que não tem nada a ver com o Silva, que não tem nada a ver com o Haroldo, que não tem nada a ver com o Albe... É um negócio de maluco. É. Claro, é. O meu favorito é o Bento Carneiro. Bento Carneiro. Bento Carneiro. É. Então, você, vê o a... você não vê, é. você vê é. o Bento Carneiro. Eu cheguei Carneiro. a gravar com o Bento Carneiro. É, é. fabuloso. O quadro dos vampiros. eu como fazia personagens, na rádio eu tinha o Esmeraldino Silva, que era um comentário esportivo, tinha o Oliver Max então tinha a Samanta e tinha o Paulinho Gogol, que era, o, né, assim, o carro chefe, né, que eu gostava de fazer que tava dando certo, que eu tava apostando nele. Quando eu fui para a escolinha, porra, Chico Anísio. Então, só aquela galera de personagem ali fora só de série, fafudida, é Siqueira. É. Porra, Rogério Cardoso, meu irmão, eu ficava sentado do lado do Rogério Cardoso, meu irmão? Cara, esse cara, é, cara é, é maluco, é. É. porra de cró de Cro você conheceu de Cro de cimento de A bicha tomou Viagra ficou cheia de moral é, não é. conheci o de Cro mas você sabe exatamente quem é, é né de é Cro só nego fera Porra, é. Orlando Drummond seu peru o próprio Tutuca, né, que no foi... Tutuca -Tu teu... não, o Tutuca não fez da Escolinha. Mas o Tutuca... Não, mas eu digo, ah, eu assim, trabalhei desses, com ele. desses grandes nomes, o, o Tutuca era um cara lá da reapertura, Porra. quer reapertura, dizer, coisas cara. que eu nem passo pela tua cabeça, porque era o um, era... primórdio dos programas de humor, a balança, não a balança, mas não cai. cai. É, Caralho, não mas sei o que é meu Então, uma galera que eu nunca imaginei... Aí eu olhava pro lado, tá o Lúcio Mauro. Gente do céu, que maluquice, cara. Eu e acho aí que eu... essa coisa de, de esses camarins assim é um, é um negócio não, que não fabuloso que, é o que e, mais quando era... eu fui pra praça é. porra, cheguei lá Saulo Laranjeira aquele cara que eu ficava imitando pro amigo ah, meu ah, no trailer uh -huh. Saulo Laranjeira bicho Zé Bonitinho eu Laredo, nem Zé né? Zé Bonitinho Loredo Zé Vasconcelos Zé Vasconcelos Canarinho trabalhei com Canarinho e Golias bicho e aí um dia eu tinha esse, esse, esse... Nessa, essa coisa na cabeça, era que eu vou ter que ter vários personagens? Porque é brabo você municiar vários personagens, né? E aí um dia no camarim eu perguntei pro Golias, né? Eu falei, Golias, é, me, dá, me dá uma dica? Ele, porra, aquele jeito dele, né? Shortinho, short, short de três lixas. Sabe aquele short branquinho com três lixas do lado? Sei porra. Ah! Que a lista do mês sempre rádio, foi desbeiçado, fica feio pra cacete. Com um saquinho de plástico na mão, com dinheiro dentro, de All Star, camiseta, ele era, ele era isso. Ele dentro do camarim, aonde fica, não sei se o Saulo fica no mesmo camarim, se é o mesmo camarim que o Saulo fica hoje, lá no uhum. cantinho. Isso, no cantinho. Aí, cara, eu cheguei e falei assim, o Golias, me, me dá uma dica. Ele, claro, meu filho. Eu falei, é essencial que um humorista tenha vários personagens? Ele falou, não, não, não é essencial. Se tiver, acontecer é bom, mas Não é essencial. Um dos maiores de todos teve um só e sem falar, que foi o Charlie Chaplin. Que, que até hoje é o Charlie Chaplin, né? Ele falou: eu mesmo tive seis por acaso, que é o. Né, seis ou cinco. Bartolomeu Guimarães, aquele velhinho que falava. Lendomia. É. A Isolda, o, o, o Bronco, o Pacífico. Isso. O Alá, o Profeta. E mais um outro que ele falou lá. Ele falou: mas por acaso, né? Agora faz o seguinte: <laughs> o Alá, o Profeta. E era maneira quando ele variava ele... o Alá. Ele, ia, ele ia mudando. é mudando. Ele falava ao Carlos Alberto dele. Voilà! É o é um contraponto, né? Uau! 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 É. Ele, ele tava desafinado, né? Pô, genial. Aí eu, eu perguntei a ele e ele falou: cara, o seguinte, você tem que ter um verdadeiro, que as pessoas acreditem nele, que é, olhem pra ele e acham que ele existe. Não adianta você ter um monte de personagem e não conseguir municiar. Você vai ter vários e não vai ter. Nenhum. Aí ele ainda falou assim, Chico Anísio. É Chico Anísio, não. Porque eu tinha essa, porra, será que tem que ter um monte de personagem, Chico Anísio tem 209? Você vou ter que ter uns 50? Aí ele falou assim, Chico Anísio, se você, alguém se comparar, se alguém tentar, isso aí é um sofrimento que a pessoa arruma para ela, porque não vai ser nunca. Uhum. Né? Eu falei, não, não quero ser, mas eu, eu tinha esse, essa, esse pensamento de ter que ter alguns personagens. Ele falou, não, você tem que ter um verdadeiro. Se, criar um, ou se você criar um, um personagem que toca cavaquinho, coloca o Paulinho Gogó tocando cavaquinho. Se quer um personagem que sapateia? O Paulinho Gogó sapateia. Um porteiro? O Paulinho Gogó fica porteiro. Um jogador de futebol? O Paulinho Gogó joga futebol. Tem o um personagem universal, ele só conta história, então ele pode ser o que ele quiser. É tudo mentira da cabeça dele. criar um personagem que, que, que é um, um trocador de ônibus? Não, o Paulinho Gogó vai trabalhar de trocador. Aí, eu, aí eu, caramba! Falou, as pessoas têm que olhar para ele e acreditar que o Paulinho Gogó existe. Olha o conselho que o cara me deu. Me tirou duas toneladas das costas e eu comecei a enxertar o personagem. Aí comecei a aprender a cavaquinho. Piano, e violão, e o culelê, tudo com personagem. Aí eu aprendi a sambar com personagem, e eu fui enxertando o personagem. Tanto é que tem gente que me encontra na rua e fala: Ué? Cadê a. cadê a roupa, a camisa vermelha, o sapato? O cara acha que eu ando daquele jeito, entendeu? <laughs> Aí eu comecei a perceber: é, a pessoa acha que o Paulinho Gogó existe. Exato. Aí tem gente que me encontra e fala, ô, oh, manda abraço pra Os nega Juju Esse cara te chama de Paulinho Gogó, pô. Ô, manda abraço pra Nega Juju. Manda abraço pra ela, manda abraço pro Paulinho Tuntum. Como é que tá o Paulinho Tuntum? Ele é muito bagunceiro? Ah, entendeu? tem que falar. É, pô, bagunceiro. Não, eu, Não, caralho. bagunceiro. É, ele tá, tá estudando no Jardim Escola Froquinho de Neve. Eu acho que ele vai, vai, vai formar pra, pra alguma coisa que eu não sei o que, que ele vai formar, não. Mas ele não tem aula? Eu acho que ele vai ser grevista. <laughs> vai ser grevista. É, entendeu? Então, as pessoas começaram a achar que o Paulinho Gogó é. Vai ter muito comentário aqui, né? Tipo assim, ué, o Maurício Monfini não é o Paulinho Gogó, o Paulinho <laughs> Gogó não existe. Tem gente que acha que. Eu... Então, o conselho que o Golinhas me deu. Foi a, a salvação da minha vida. a risca, Nossa cara. senhora, tudo que eu faço hoje é... Eu boto no Paulinho Gogó. Se eu tiver alguma ideia de criar um, um texto diferente, eu coloco no Paulinho Gogó. Entendeu? Tá certo. Que aí você vai, for, vai formatando, vai incorporando o personagem. O personagem. Tanto é que a gente já faz o personagem, deve ser assim a mesma coisa, de fazer já. Quando você aprende a dirigir, você pensa, vou passar a primeira, agora vou pisar na embreagem, tirar o pé do acelerador, passar a segunda. Hoje não, hoje eu já faço o Paulinho Gogó, já por osmose, já. Já já, não fico pensando o que, que eu vou falar, de que jeito que eu vou olhar, como é que eu vou curvar, curvar o corpo, entendeu? E por tanto tã... fazer o Paulinho Gogó há tanto tempo, pela voz, é muito. Arranhada, opa, beleza. Eu comecei a fazer muito show e depois eu percebi. Que eu devia fazer show só com o Paulinho Gogol, que antigamente eu entrava de cara limpa e tocava violão e plantava bananeira e tocava carrom e não sei o quê e fazia isso. Aí o eu... é legal, mas não penso. Aí o Paulinho Gogô, o Paulinho Gol. Uhum. Eu falei, cara, peraí, vou fazer só o Paulinho Gogol. Como é que o Paulinho Gogol falaria pros modes? Pro os mods. Para os mods. Os Por exemplo, eu fui no médico uma vez, o médico passou uma bactéria de exame para eu fazer, irmão. Aí fiz um eletrofá de cato em selacotrama, fiz um endocuspia, fiz um ketchup geral ali. O médico falou que eu tava, que eu tava com, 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 com um inflamatório, né? Ali na. Não, não tem aqui a, a. Como é que fala aqui? Esse osso aqui da, da canela, como é que é o nome aqui? Anfíbio, né? É. Entendeu? Anfíbio. Então, o ele vai. Fui pegando esse jeito com ele. Mas eu e aí não, agora não já veio automático, né? Já, já ficou automático, entendeu? E como eu forço muito a voz, eu comecei a fazer show só de Paulinho Gogó, chegou duas sessões. Aí, meu, eu ficava muito arrebentado. O que que eu fiz? Como as pessoas já compravam a ideia, já tinham comprado a ideia do personagem, do Paulinho Gogó, eu entrava, falava, opa, beleza, e aí, fechamento, tranquilo, coisa e tá, tal, com 10 minutos, eu já tinha sugerido Pro, pro público que era o Paulinho Gogó, eu já começava a fazer com a minha voz no jeito do Paulinho Gogó falar. Uhum. Aí a nega Juju chegou pra mim, né, irmão, tá maluco? Que, que, já não rasgava tanto. Ah. E ninguém nunca percebeu. Não vai perceber é agora que eu tô falando. <laughs> ninguém falou assim, ah, você mudou a voz. Não, eu continuava o jeito de falar, inflexão, sem, sem ficar ralando muito, porque fazia duas sessões. Aí economizava. No outro dia, e no é. outro jeito, então eu dava uma economizada. Até hoje eu faço isso entendi é, é para você não e pra cuidar, da, pra cuidar da voz aí cara o que que tu faz cara eu só não bebo o água lance... gelada eu só não bebo água gelada é? eu, mas bebo água o tempo inteiro é, mas água Paulinho Google gosta de uma geladinha coisa. pô Paulinho Gogó bebe toma toma mais cerveja e uma frilly. Não, não frio um nada cara é mesmo água água nem refrigerante eu tomo porra Ih, esse Paulinho Gogó é de mentirinha. É né? completamente diferente de mim, por é isso que eu tô falando. <laughs> é, mas nem é aquela que engasgou o gato. É aquela que engasgou o gato, irmão. <laughs> Aí, quando eu comecei a criar o personagem, eu ficava. Pré... Até hoje eu preste atenção. Muito na rua, né? Eu peguei um ônibus na rua de livramento que eu tinha aqui no centro da cidade, era o 127. Cara, quando eu entrei, que passei a roleta, a gente entrava por trás no ônibus, uh -huh. né? E tinha logo a roleta. Sentei na frente do trocador, assim, né? Aí na minha frente tinham duas senhoras conversando. Uma falou, cara, eu tava esperando eu chegaria. Uma falou assim: nossa, ai, Cremilda, tô tão feliz. Ah, por quê? Ah, o Claudinho tá estudando inglês, botei ele lá na comunidade pra estudar inglês. Com três meses já tá falando inglês flutuante. <laughs> <laughs> e aí eu falei: cara, é o Paulinho Gogó. Aí eu fui pegando essas paradas, entendeu? Fui pegando. Teve, teve uma pessoa que eu não vou falar, que eu não vou falar para poder não expor a pessoa, que é, eu tenho um carinho muito grande, mas ela não tem uma instrução, não estudou, né? E, cara, fala umas coisas assim que eu fico conversando com essa pessoa para poder tirar as coisas. Ela, <laughs> você viu, Maurício, o que aconteceu na cidade esse dia? Eu falei, não vi. Nossa, cara, um ônibus bateu no outro lá. Mas, nossa, que castrófite que aconteceu, gente. Castrófite, <laughs> né? Ai, comi tanto que chega, eu tô fatiada. <laughs> isso tudo é linguagem. Tu, isso tudo é tudo termo. Eu um ri um... no meio dessa não, conversa? Não, se eu ela desconfia. Então, eu fico puxando assunto para poder vir Material ela também mim. não assiste teu show que se ela assiste. Não assiste, mas não, não acho que não. Não, não, se, não, não, se, não ligou, se ligou, né? né? <laughs> Aí hoje o comita não chega a tua <laughs> É bonitinho, né? Mas é um amorzinho, mas é. Bonitinho, bonitinho é, é um é, jeito é de, de. Não, descrever porque é muito simplório, isso, é muito simplório, né? Não, ah, não tem como você criticar uma pessoa que não teve instrução, não teve é. oportunidade de dar. Ah, mas eu converso muito, né? E, e vou, eu vou absorvendo essas coisas. Cara, como é que é. tu faz pra levar teu filho na escola? Ele mora contigo, né? Tem a van que leva de manhã. Ele mora comigo. É longe esposa. pra caralho? Ele pertinho, pertinho. Ah, é? Realmente perto. É. Ah, tá. Não. Então, pensei que fosse é um, um bagulho assim bem esmo... Ah, móvel ah, Mandei aqui o Paulo ah, Irmo. Não, o sítio sim. O sítio era complicado. Mas como eu tô há 10 minutos agora, eu tô num apartamento no recreio por causa das gravações, então há 10 minutinhos ah, ele tá estudando no recreio agora. Entendi. O Yuri. É. Tá. Tu vai lá pro sítio. Quem tá no sítio é teu pai. Meu pai fica lá e fica com a minha irmã. tem o caseiro que... O que sonho de hora. toda criança estudar no recreio. É, é lá é recreio sempre. Boa. sempre é recreio. Legal. Assim, é, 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 mas tu vai com frequência no sítio? Com frequência, tava tá o final de semana lá. Ah, cara, eu não abriria eu, por, a mão do sítio. Por mim, eu não, não abriria mão do sítio, de jeito nenhum. Minha esposa gosta mais de, de, do recreio, que tem tudo ali tem salão, tem tudo claro. tem... Eu, por mim, cara, eu no sítio só saía mesmo para trabalhar e para e comprar pão. É que nem a gente tava conversando aqui antes aqui tu falando do teu amigo que mora em Ponta Negra lá e o problema do cara é que barulho da onda acorda ele de noite. É ele dorme quase, quase dentro da praia. praia. É, o Coelho Lima, apresentador da Patrulha baiano, não lá. Pô, ele mora. Escuta, a, a parece que a água tá entrando na, na. Porra, isso daí pra mim é o objetivo puta, puta da minha. Puta vida. problema, né? Porra. Objetivo da minha vida. Aí não, um e no dia... sítio, cara, eu acordo é, maritaca, Barulho de passarinho. Maritaca. Eu tenho um campinho de futebol de manhã assim, eu olho o campinho de futebol tá. Vingado de, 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 de amarelinho que são canários da terra, que ficam ali, pastor. É muito legal. Tucano, tudo tipo de pássaro. Então que por mim hora. eu não saía de lá, não. Aí eu coloquei, porra, pro meu pai, né? Coloquei Marreco, coloquei é, galinha, galinha da Angola. Coloquei. E o Pônei? E o Pônei tá lá, o Snoopy. O Snoopy. <laughs> <O> Snoopy. <laughs> Aí eu chego lá, ele fica assim, olhando pra mim. Ele não dá muita moral, não. <laughs> Pô, Ele fica com medo de botar ele na casa assim, de e levar de volta lá pra São João da Boa Vista. Agora, Agora, baraneza, se alguém, a Baronesa chegou baraneza legal. A chegou. Agora, se alguém for me dar um presente, eu aceito com todo o coração. Mas se for cavalo, se for pônei, só com, só com transporte. É você que vai vir parando, caralho, né? Tem mensagem para nós aí, já Deixa eu pegar aqui. Ai, meu Deus. Tem um vídeo, algum áudio? Pior que tem, cara. Então taca aí pra nós aí, pra começar. Lucas MRS. Puta merda. Salve, família. Salve, tá... Paulinho Gostou muito do seu fã, cara. Seu trabalho é fantástico. Mas eu tenho que te pedir licença, Diogo Portugal. Você me traz um sentimento bom, assim, um sentimento de acolhida, sabe? A minha mãe era muito sua fã, já fazem 30 anos que ela faleceu, e ela disse, ela morreu com 82 anos, morreu nova, né? E ela disse que te acompanhava desde criança, tá? Então, muito obrigado hein, por esse, esse sentimento. Muito obrigado por ter feito parte da infância da minha mãe, cara. Valeu. Porra, é, ela é. morreu tem 30 anos, ela, ela já, já te acompanhava. Caralho. É isso, o meu público me frita. É isso. Esse, esse é. moleque, toda vez que vemos comediante aqui, ele, ele, manda, ele manda uma mensagem sacaneando os caras. Deus é graça. Só que ele também não se ajuda muito, porque ele tá sempre bem ah. zoadinho, né? Tá, no... Tá, no... Tá, no... E ele bota pra jogo aquela sem camisa, assim. As tetinhas, né, cara? Esse, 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 não tem o menor glamour, esse bicho. Não, não, nem um zero. <laughs> ó, o Brunozão mandou aqui, ó, sua família. Boa noite para todos. Paulinho. Paulinho. Vai ter algum encontro algum dia entre você e o Tiringa? Legal. Cara, o Tiringa, velho. Legal. A internet espera por isso. Pode cantar um pouquinho da música que você fez pro Tiringa? sabia que eu não conheço pessoalmente o Tiringa nem o Charles? Eu vou resolver isso. É... Tu viria num episódio com eles? Eu não sei se eu. Cara, vai ser complicado. Por quê? Porra, o Tiringa quer me matar, você tá maluco? Não, mas se liga só. Não, pera. deixa eu te contar aqui, deixa eu te contar. Você é louco, cara. O Tiringa quer me matar, cara. O quê? A faca dele? Não, ele vem com a faca, né? Ele vem com a ele faca. Ele vem com a facona. No dia, eu chamei ele de quê mesmo? Cu de, de gambá. ele ficou puto porra, pra isso. Caralho! Que... Aí ele levantou, mostrou uma facona que ele carrega, mas agora eu tenho uma também. Pra se defender. É. Né? O Naldo, que trabalha, mora em Goiânia, ele mexe nas minhas redes sociais, faz as postagens, faz as edições. O Naldo um dia mandou uma mensagem pra mim, Manfrini, olha esse canal aí. Aí eu olhei, porra, achei divertido. Ele falou: grava uma pergunta, né? Você perguntando uma coisa pro Tiringa, pra sacanear ele. Perguntinha de pegadinha, né? Uhum. Aí eu fiz uma pergunta de Paulinho Gogol e mandei. E aí o Tiringa reagiu e me xingou, e faz aquele, aquele barato dele todo lá. E aí veio a pandemia. Eu em casa, sem fazer nada, cara, gravei uma outra pergunta pro Tiringa, pedindo desculpa. Porque, oh, desculpa aí, parceiro. Pô, tá meu fechamento, não sei o quê. E ele xingando, xingando, xingando. Eu tava com o violão. Pô, eu fiz. Eu sei que ele mora em Serra, Serra Talhada. Ele Charles. Charles fala que ele não gosta de tomar banho. Peguei e fiz. Peguei o violão e fiz. Tiringa é de Pernambuco. É meio maluco, não dá para negar. Tiringa é bunda rachada de Serra Talhada que eu quero chuchar. Tiringa, é o que eu te proponho? Vai tomar um banho, não dá para aguentar. Tiringa, lava o copinho, deixar cheirosinho, senão vou cantar. Tiringa é cu de gambá Tiringa <laughs> é cu de gambá Tiringa é cu de gambá só o que aconteceu isso viralizou virou pisadinha gravaram em ritmo de pisadinha Puta e, que aonde, barulho, e aonde né? acho que ele e aonde e aonde mesmo. o Tiringa vai cara eu, o pessoal é, é gambá é cu de ah. gambá eu não conheço o Charles pessoalmente eu acho que ele falou aqui no dia Aonde o Tiringa vai e quando vai? Ele tá no avião. No avião, o nego vai... Gambá! <laughs> puta que... é Meu irmão, ele eu eu vai te matar. Ele quer me matar, cara. E o apelido que pegou, bicho. Eu entendi ele pegou, agora, e tá? E foi de uma brincadeira, assim, sem... <laughs> Aí tu falou, vamos arrumar um encontro Matou com um ele. Matou filha da puta. <laughs> Pô, na pandemia não tinha nada. Eu falei, ah, vou fazer uma homenagem pro um amigo, né? Caralho, achei foda demais ele Pegou o apelido, Tu é que ele chegou que tu chamou ele de escudinha mais. Eu chamo ele de com o e levou. Ele saiu, embora. ele saiu e foi é. embora. É. Ele fica puto. Ele ele mas foi foi eu não sei, eu não sei se não, qual. Mentira. Eu acho que o Charles falou. Ele levantou, foi embora, e os caras foi... teve que convencer ele a voltar. O Charles, porque... o Charles falou: é... Eu tenho vontade de conhecer o Charles, conhecer o Tiringa. Eu não tenho raiva nenhuma do Tiringa, não. A briga do Tiringa é contra mim. Eu fiz uma brincadeira com ele. E aí, o, o, o Charles falou que uma vez foi fazer uma viagem de avião. fazer um... quê? De tipo, quatro horas de voo. Meu irmão, quatro horas, dentro do, do avião. Cô de gambá! Você plantou uma e macumba puto, puto lá. Pra caralho, meu irmão. É, e... odiar, então eu é um né? encontro, não sei, não. De minha parte, eu acho melhor é a gente jogar um pouco mais pra frente. É. <laughs> Deixar ele acostumar mais com o apelido, né? <laughs> o grande encontro, de Tiringa. Imagina. O Paulinho Gogó, tá maluco. Pior que ele anda com a porra da uma faca grandona. Ah, o bicho é brabo, o bicho é bruto, cara. Isso é louco. Fuma tá um paeiro E no dia assim, eu fui oferecer um paeiros para ele. É um o porcarão, ele gosta muito. eu entreguei para ele que assim, só que os outros moleques tava fumando outro tipo de tabaco. Aí, aí ele, porra, assim, tá, tá puro mesmo. Não sei o Ele abriu o paeiro, tirou assim, olhou legal, enrolou de novo para fumar. As duas vezes. Escaldadão. <laughs> aí os caras pegaram, botaram a minha música no telefone dele, de toque de celular dele, ficavam ligando pra <laughs> ele. Ele não tem paz, cara. Eu só fiz uma vez só, não, não, não mexo mais com ele. Mas eu acho que só essa uma vez Mas, que eu fiz eu acabei com a vida dele. Mas, porra. Sacanagem. Puxa é sacanagem. Uma. Uh, peraí, eu não sei se eu li tudo, peraí. A internet espera. Ah, é. é encontro... Será que vai ter algum dia encontra encontro de você? E o tiringa? A internet espera por isso. Ah, não, eu li sim. Pode contar um pouquinho da música e tal? Tá. É, o Cortes mandou aqui, ó. Só sua família. Paulinho, sou do Rio de Janeiro. Assim que possível, vou no seu show. Coloca um docinho na minha boca. Faz uma prévia no improviso dessa história da depilação. Manda um abraço pro Cudigambá. Um abraço. <laughs> Caraca. Puta merda, não sou eu que como... vou. Ó, tu não corta essa porra não e cola, porque ele vai ficar puto comigo também. Tipo assim, o Costa. Não, ele já, tá, é. já ficou puto contigo. Ele mas eu nunca comigo. vi, eu nunca tive com eles, não conheço pessoalmente. Não, ele me xingou de umas paradas, levantou e foi embora. É. Os caras teve que convencer ele a voltar. Na rua, bicho, ele quer arrumar briga na rua, cara. O Charles falou, bicho. Ele fica puto pra cacete dentro do avião. Ele quer brigar dentro do avião. E quanto mais ele fica com raiva, apelido é ruim. Apelida é. Quanto mais você fica com raiva, mais, mais pega, né? E o, o, o Tiringa né, fala que é pra eu encontrar. Eu não tenho raiva, não conheço. É uma, na minha parte, uma brincadeira, logo. Que, que, Autorizada pelo Charles. Tem gente até que ficou com raiva de mim. Pô, você, cara, mas se ele não. Aí vamos pro lado também do do, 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 do do engajamento. Ele não é bobo, tiringa de bobo, só tem o jeito de andar e o modo de pentear o cabelo. Ele sabe que aquilo deu um retorno, uhum. deu um engajamento. Tanto é que se ele não tivesse gostado, ia falar, Charles, não coloca isso daí, porque eu não quero. Aquilo foi postado, uhum. foi divulgado nas redes sociais deles, para poder né, viralizar. Bom, eu claro, não ele... duvido conhecendo o tiringa e vendo a. a... A, a simplicidade dele que assim, provavelmente o Charles só botou e foda-se, é possível, tá ligado? Não, não, não mas depois teve gente que ficou com raiva de mim, mas depois o Charles ficou gente, isso é entretenimento, é uma brincadeira. Assim, né? uma brincadeira, claro que o, o Tiringo não vai matar o Manfu, não vai, porra, não vai enfiar a faca. Mas uns, uns catire papo É, né, melhor evitar, é né? É melhor evitar, irmão. Tá certo. Porra, Manfrini, obrigado demais por vir através da ideia comigo. Obrigado, obrigado também. quer falar alguma coisa aí? Como é que tá a tua agenda de shows e ah, tal? Vou fazer, vou fazer dia 6 e 7 no Teatro Trianon, em Campos dos Goitacazes. Vou fazer 13 e 14 no Teatro Nova Iguaçu, lá em Nova Iguaçu. Faço dia 11 no Brasil Valorec, em BH, com lá produção do Saulo Laranjeiras. Tem Ipatinga, já vai para a segunda sessão, mas é dia 24 ainda de, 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 de setembro, mas já está na segunda sessão, lá no Teatros e Minas, em Ipatinga. Tem Betim, tem Governador Valadares, tudo coladinho aí. Tem Teófilo Otoni, Teatro Guaíra, vou fazer. Uau, né? Acho que dia ua, 18 lá no Teatro Guaíra, lá em Curitiba. Mas onde é que, onde é que os caras vêm essa agenda aí com mais facilidade? Tem o Instagram? Através do Instagram. Como é que Isso. é o teu Paulinho arroba? Paulinho Gogol Verdadeiro. Paulinho, Paulinho Gogol Verdadeiro. Algo verdadeiro. Fugiu do Paulinho um oficial? Não, porque na época tinha um monte de, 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 de fake, né? Aí eu coloquei verdadeiro, aí depois o Instagram foi e, e verificou. E verificou. Paulinho agora é verdadeiro, vai estar aqui na descrição. Tá certo, eu agradeço pelo e carinho, Diogo Portugal. Eu posso dar minha gente? aqui também, pô. aproveitando aqui o engajamento? Deixa eu colocar aqui meu óculos, se não esqueça. Mas eu tô todo sábado no Come de Sampa, né? Aliás, você me prometeu que vai me assistir até pois hoje. É, né? Todo sábado Come de Sampa Club na Vila Mariana. Tá bom, todo... eu vou esse sábado. Vai mesmo, cara. Você vai curtir. Chama o show tá muito legal. A Chama Maria Não aqui, Me Cobre tá, Coerência. No o show tá muito legal. Era uma coisa que o Maurício Sherman falava. Né? Não me cobre coerência. Não me cobre coerência. Eu falei, cara. Não me cobre é coerência. É, essa fase boa virou o nome do meu show. Tô, <laughs> todo sábado no Comedy Sapa Club. Às quintas eu faço no My Fucking Comedy Club, eu, Danilo Gentili e Oscar Filho, o Stand Up Raiz, que tá bem legal também. E depois falei Caraguatatuba. Dia 5, é, dia 19 é, vai ter Rizorama Londrina, que é o meu festival, Rizorama, depois faço Pato Branco no Paraná e, e Guarujá, e aqui no Guarujá até pro Copo Ferreira. E só uma... aí, tá, não, eu ia perguntar, o, o, mas aí pra, pra galera ver essa agenda aí com tranquilidade. No meu site Diogo Portugal. Diogoportugal.com.br é... Isso, Tá bom. Só uma partezinha aqui, pra finalizar. O filme agora, os vizinhos. Vizinhos o filme vai estrear dia 1 de setembro na Netflix. A Marley Cevada faz a minha esposa no filme. E a Júlia Rabelo faz a esposa do Leandro Hassum. Então a gente está com a é show de bola. Marley Cevada é maravilhosa. foda mesmo, que Marley Cevada arrebentou no filme. É. Ela é demais, Nossa, né? É um negócio agora, absurdo. Tá, qual que é o streaming mesmo? Netflix. Netflix. Vizinhos, dia 1 de setembro. Tá bom. Então não percam, tá bom? E mais uma vez, gente, muito obrigado, obrigado. pela moral. Valeu, valeu, valeu. Vocês que assistiram aí, é, não esquece de seguir os caras, tá bom? Tá tudo aqui na descrição. Clica lá, segue, é, vê a agenda de shows aí, vão aos shows, tá? E assistam o filme, inclusive, aí do. Do, do Mafrime, Posso tá? fazer um convite aqui já no, no, no ar? Vai. Evitar. vai ter Rizorama Rio, Manfrini. Se você puder me dar a tua moral, vai esse dia, ano, dia. te falo com antecedência, vai ser mais pro, pro Mesmo lugar? No, eu, Aquele, acredito que sim. Ainda na Rio de Janeiro, Sacadura Cabral? Rio de Janeiro, é. Foi no Sacadura, né, aquela vez. Mas pô, a tua presença no Rizorama Rio de Janeiro é, é, conte, enaltece conte o evento. Lá se, em eu, cima. se eu não tiver nenhum compromisso agora que eu não sei o dia que você vai com certeza você tá, mas se der certo eu vou ficar muito feliz tá então ó se inscreve aí dá o like segue os cara e a gente se vê amanhã tá bom beijo para todo mundo tchau